dia. Obrigado a você, meu amigo, você, minha amiga, que me acompanha a partir de agora aqui pelo Canal 9 SBT Xinguara. Xinguara no Pará para a galerinha que está me acompanhando pela internet pela primeira vez, né? E é um prazer estar chegando até você hoje nesta quarta-feira. Hoje é dia da mentira, né, Lourinho? Hoje é o dia da mentira. A mulherada hoje que vai enganar marido, meu Deus do céu, porque já vão aproveitar o dia, né? Onde você foi? Fui fazer as unhas. Lembra da história da Fabiola? Lembra, né, do vídeo da Fabiola? Pois é. Eu fui lá no meu Facebook e deixei lá pro povo lá. Eu até gostaria de contar uma mentira para vocês no dia primeiro hoje, mas estou em Dubai. Quando eu voltar pro Brasil, eu conto. Hein, Lourinho? Bola lá, né? Galerinha, é o seguinte, ó. Pessoal, compartilhe o programa aí bastante, você que tá na rede social, que hoje eu vou apresentar aqui, eu vou bater um papo com ela. Tá arrumando cabelo ali, diz que, tá? Janaína. É Janaína o quê? O sobre... Janaína Pereira. Janaína Pereira. É casada, Janaína? Contra quem? Ela é casada com o Rafael. Então, Janaína, eu ia falar... como é que é? Ele é secretário de saúde do Tucumã. Eu ia falar que é uma moça muito bonita, mas não vou falar, é casada, é uma moça feia pra caramba. Não pode elogiar muito mulher casada, né? Amiga, como é que é o nome seu? A Glorinha. A Glorinha é toda elegante, toda gentil. Quando eu não consigo falar com a Janaína, porque é uma correria a vida dessa mulher, aí eu consigo falar com a Glorinha, tá? E eu estou recebendo as duas aqui. Glorinha vai participar também no bate-papo, Glorinha? Não, só a Janaína, tá? Então a Janaína, secretária de saúde do município de Xinguara, a gente vai bater um papo daqui a pouco, tá? Eu não vou te chamar agora não, tá, Janaína? Eu vou pedir pra você ficar aí, porque eu vou colocar... Pra dar tempo do pessoal compartilhar bastante a live aí, pra gente colocar pelo menos aí umas 30 mil pessoas aí pra assistir, pra os esclarecimentos que a Janaína vai estar trazendo. A gente vai bater um papo aí, vamos falar sobre essa questão do coronavírus, qual a necessidade das pessoas estarem atendendo aí as indicações dos especialistas dessas questões aí de vírus, de contaminação, enfim, né? Daqui a pouquinho vamos bater um papo bem legal. Por isso que eu peço para você que compartilhe bastante aí o programa, tá? E amanhã eu vou estar recebendo aqui o Tenente Coronel Keitson, que é o comandante da Polícia Militar aqui de Xinguara, meu amigo pessoal, né? Caboclo bom toda a vida, vai estar comigo amanhã, tá certo? E na segunda-feira eu vou estar recebendo aqui o Patrick. O Patrick, ele é coach, ele faz treinamentos, né, para ajudar o pessoal aí a melhorar em todas as situações da vida. Então você vê que os próximos dias aí, bem interessantes, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. Eli Silva, bom dia, obrigado, hein? Esmerilda Batista, bom dia. Geilza Dias, a Rose Fogaça, bom dia, Celso. Deus te abençoe grandemente. Amém. A Vânia Gomes, a Daira Silva. Opa, galerinha compartilhando lá, por favor, tá? E o Zomar Vinhales, bom dia, Celso. Hoje eu tô almoçando na casa da minha noiva e ligado aqui no seu programa que é mil. Manda um alô pra a noiva e a Sueli, lá no Novo Horizonte, tudo bem? Ô, Sueli, você vai casar com o Zomar mesmo, é? Muda de ideia, mulher. Vai casar com esse bicho feio aí. A Vânia Gomes, bom dia, Celso. Mande um abraço para Valdenir e a Raquel, Sara e João. E João Pedro, lá no sítio JPP. Como é que é? Na JP, na PA279. Ah, tá. Hermeto Silva dos Santos, bom dia, Celso. Sou de São Félix do Xingu. Que legal. A Eliane Silva assistindo. Kathleen compartilhou já. A Aurizete Araújo de Souza assistindo, Alessandra Cruz, são uns amores de pessoas, já estão puxando o saco das duas aqui. José, aqui? É Josi, como é que é? Olá, bom dia, Celso, manda um alô pra gente em Floresta do Araguaia, região. Josi Ferreira da Silva, José Ferreira da Silva. Kelly Silva, bom dia, meu amigo. É a Kelly Marajoara 2, a Valmira Moura, bom dia. Eudirene Paulino, manda um alô pro meu pai e para minha mãe, Avelino e Raimunda. Galera, bora compartilhar o programa, porque o assunto que a gente vai tocar daqui a pouquinho, que a gente vai tratar aqui no programa, é de extrema importância e muito interesse para todo mundo, tá? Vamos falar da questão do coronavírus, esse vírus aí que está tirando a paz e tirando a vida de muita gente mundo afora, né? Já temos também as atualizações a nível de Brasil e de Pará, que a gente vai mostrar já já, né, Lourinho? Tá? Então já compartilha bastante o programa aí, vamos compartilhar. Enquanto isso, deixa eu falar o que que rola no programa de hoje, tá bom? Ó, moradora pede a regularização da energia na rua 4, lá do Novo Horizonte. E mais,
O risco de acidentes domésticos aumenta nesse período de isolamento social, principalmente envolvendo crianças, não é? E ainda, o risco de acidentes domésticos, eu já falei aqui, mas duas vezes, Loninho, por quê? É igual? Por quê? A 2 e a 3 é igual? Lourinho, ele viu a moça bonita aqui e não presta atenção no que faz lá. E ainda, relatório da Fiocruz aponta para uma explosão de internações por problemas respiratórios durante o período da pandemia do coronavírus. Vou falar também, bares e restaurantes sofrem com a crise da pandemia. Parou tudo, né? E eu trago para você, aulas do ensino médio pela TV e via internet para alunos não perderem os conteúdos aqui, né? E olha, gente, quarentena também é tempo de cuidar da saúde mental. Ficar em casa tem mexido com o psicológico das pessoas, né? Aí, vamos trazer as ocorrências policiais. E ainda, estelionato virtual, crimes cibernéticos crescem 29%. Isso é só no Pará, né, Lourinho? E ainda, homem foi preso acusado de roubar um celular lá em Redenção. Ele já responde por outros 4 crimes e estava em liberdade. Justiça que não funciona é desse jeito. O cara tem várias passagens, várias acusações, várias condenações e não cumpre nenhuma. Estamos falando da justiça no Brasil. Beleza, galera? Bora trabalhar? Bora lá, né? Compartilhe a live do Facebook e do YouTube também. Ajude a fazer a audiência do programa. Beleza? Posso contar com vocês? Então vamos lá. Lourinho, põe o sorteio aí. Põe meu telefone. Eu não ia fazer no meu telefone. Janaína, deixa eu fazer no seu telefone, né? Não? Glorinha, deixa eu fazer no da Glorinha, então. Glorinha também disse que não pode. Ô, Lourinho, vamos fazer no da TV, Lourinho? O que foi, Glorinha? Não, o da TV. Vamos fazer o da TV, Lourinho. Vou fazer no meu, não. Põe o telefone da TV lá. Põe lá. Se travar, nós vê o que faz. Gente, eu vou sortear 2 kits, presente da Tentação Amazônica. Cada kit vai com 6 quilos de polpa, de acerola, cajá e goiaba, que são vitaminas C, frutas ricas em vitamina C. Exatamente a necessidade agora, né, Janaína? Tá? Então, 2 kits, ou seja, 2 pessoas, cada uma vai levar 6 quilos para casa. Aí tem, ó, 6 pacotes de 1 quilo, tá vendo aí? São 2 kits desse, tá? Você tem que mandar a mensagem aí falando, eu quero ganhar as polpas da tentação. Você tem que mandar assim, eu quero ganhar as polpas da tentação, beleza? A Tentação Amazônica, a melhor polpa do Brasil, tá? Presenteando 2 pessoas hoje, cada uma leva 1 kit, tá? Com 6 quilos de polpas, cada kit 6 quilos. 2 quilos de acerola, 2 quilos de cajá e 2 quilos de goiaba. Frutas ricas em vitamina C, que é exatamente o que a galera precisa, tá? Mandem mensagem, bastante. 992-44-0909, o telefone da TV. É nesse número que você tem que mandar as mensagens a partir de agora. Tá valendo! Daqui a pouquinho tem sorteio. Vem comigo aqui, Lourinho. Vem comigo aqui. Olha, bora compartilhar aí o YouTube e o Facebook, tá bom? Porque hoje tem que bombar. Afinal de contas, eu vou falar com a secretária de saúde do município, um assunto extremamente sério, que é essa contaminação aí pelo coronavírus, o Covid-19. Beleza, galera? Bora trabalhar? Bora compartilhar? O Fala Cidade já está no ar. Muito bom, né? Eu já preparei lá, já pedi pro Paulo preparar os marmitex que eu vou almoçar. Eu ia fazer a Janaína pagar, eu fiquei sabendo que a Janaína põe um escorpião na bolsa que é pra não tirar dinheiro de lá. Ia fazer ela pagar meu almoço hoje, mas não vai rolar, tá? Então eu vou almoçar lá no restaurante Opção Caseira, eu pego o marmitex lá, que tá fechado, não tá atendendo o público lá, tá? Então você pode ligar, cadê o telefone, Lourinho? Dá pra pôr o telefone aí? Aí você liga e pede o seu marmitex, tá? Hoje tem carne de porco, tem assado de panela, tem galinha caipira, tem o bife acebolado, fígado acebolado, chambari, a costela com mandioca, tudo isso e muito mais para você pedir agora e a galera levar para você aí no teu trabalho ou na sua casa, tá bom? É o restaurante Opção Caseira, a melhor comida caseira da cidade, beleza? Então tá bom, vamos lá galerinha, olha,
Bora compartilhar aí, gente, o programa. Bora compartilhar o programa, por favor, hein? E eu quero falar para você também que a Farmácia Droga Sul está completando 30 anos de história. 30 anos de história lá da Farmácia Droga Sul. Então você já sabe, né? Uma farmácia com 30 anos de história é sinônimo de credibilidade, tá certo? Na hora de pedir o seu medicamento, não precisa nem ir até lá, fica aí no isolamento, na sua casa, tá tudo tranquilo. Dá uma ligadinha nesse número aqui, ó, 99236-5774, 99236-5774, Droga Sul, na Tapajós 302, beleza? Ó, deixa eu falar aqui, ó, até o patrão tá assistindo lá na internet, Lourinho. Lourinho, o patrão tá assistindo na internet. Lourinho, o patrão tá assistindo na internet. Bate palma pra ele aí, Lourinho. Patrão, Júlio César Pitondo, Pitbull do SBT, tá assistindo. Bate palma aí, Lourinho, põe as palmas aí. Ô, Lourinho, nós combinamos. Quando o patrão estiver fazendo alguma coisa em favor do programa, você tem que mostrar que nós tá do lado dele. Bate palma. Aí, ó. Então fala, pega o microfone aí, Lourinho. Pega o microfone. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com você? Beleza. Esposa, tá bem? Os molecados? Graças a Deus, todo mundo bem. Tá tudo bem. Fala assim, obrigado, chefinho, por assistir nós aí. Fala aí. Obrigado, chefinho. Mais tarde nós que vale. Vamos lá. Ó, Jair Júnior, bom dia. Sou aqui de São Félix do Xingu. Legal, um grande abraço, pessoal de São Félix do Xingu. A Zuleide da Silva, tô aqui no setor Chakra. Seu programa é top. Obrigado, hein? A Regiane Campos Feitosa, boa tarde. O Jair Júnior diz que quer ganhar a polpa de fruta. Vai... Tem que ser no telefone o xarope, né? Aqui não, tá? Andréia Oliveira, quero ganhar as polpas. A outra xaropona aí, Andréia Oliveira. A Jamires Cássia, boa tarde. A Patrícia Ágata Conceição. Não estou... Poxa, a pessoa comentou aqui no programa e disse que não está sendo notificada. Pois se ela está comentando aqui, ela está assistindo, não está? Ô, Patrícia Ágata Conceição, não estou sendo notificada. O programa vai ao ar quando? Ué, você tá nele, mulher? Qual é a cor do teu cabelo? Vai que é loira. É mais inteligente que a azul, né? Não tem nada a ver. Vamos lá. Lourinho, bora chamar a primeira matéria? Compartilha aí, tá bom, gente? Vai compartilhando, daqui a pouco eu vou falar com a Janaína aqui. Já. Vocês podem fazer pergunta pra você, Janaína? Posso pedir pro povo fazer? Põe meu número aí. Gente, se vocês quiserem perguntar pra Janaína, pode, tá? Por favor. Sobre a saúde. Não é pra perguntar se ela tem dinheiro pra emprestar, não é isso não, tá? É pra perguntar sobre a questão da saúde aqui no município, tá? E pra essa cambada de nego tonto que não presta atenção no que eu falo, tem meio mundo de jumento mandando mensagem que eu quero ganhar polpa da tentação. Não é no meu telefone não, cambada. Tá doido? É no outro, põe lá, Lourinho. É nesse aí, ó. Eles ficam mandando no meu aqui. Eu queria usar o da Janaína, ela já não deixou. Queria usar o da Glorinha, falou, não. Então é no da TV, esse aí. E fica mandando no meu telefone aqui, essa cambada de gente xarope. Tá? É nesse aí. Quero ganhar a polpa da tentação. Manda nesse aí. Vou sortear dois kits daqui a pouquinho, tá? Eu vou pedir pra Janaína se dá pra ela liberar pra mim aí umas 500 caixas de Gardenal. Que é pra me distribuir pros meus telespectadores. Tudo doido. Tá? Vou conversar com ela aqui. Tá bom? É nesse número aí, não é no meu não, tá? Vamos lá, Lourinho, chamar aqui a primeira. Vai compartilhando que daqui a pouco a Janaína vai falar. Moradora pede regularização da energia lá na rua 4 do Novo Horizonte. Alô, energia é pública, rua, iluminação pública, né, Lourinho? Aí é a prefeitura, não tem nada a ver. Eu ia falar mal da Equatorial, aí eu tenho que falar mal da prefeitura. Hã? Não tem poste lá? Então o poste quem coloca é a Equatorial, a iluminação pública quem coloca é a prefeitura. Beleza? Vamos ver a matéria. E olha só, a dona Célia Borba, né? Ela chamou a nossa equipe de reportagem porque quer fazer uma reclamação exatamente para a Rede Celpa aqui no município, né? Nós estamos aqui na Rua 4 com a Rua Marechal Rondon, aqui no setor Novo Horizonte, né? No setor Novo Horizonte. Deixa eu conversar com a dona Célia exatamente para saber o que está acontecendo. Mais uma coisa nós já percebemos, né? Aqui na Rua 4, por exemplo, vocês podem observar que não tem lâmpadas, né? Não existe iluminação pública aqui no local. E segundo a dona Célia Borba, é uma escuridão completa aqui. Mas a reclamação não é bem isso, né, dona Célia? O que, que é mesmo? Bom, aqui em Petula, há vários anos, o pessoal desse trecho aqui não paga energia, né? Porque... eles falavam que tinha que arrumar um tal de um projeto para pôr o poste aqui. E você pode notar que falta só um, né, para acabar de completar.
E eles vieram, visitou, falou, vocês arrumam o padrão, né? Aí todo mundo esperando para todo mundo arrumar, né? Porque ninguém tá negando de pagar uma energia. Só que vieram numa pressão depois que ia cortar na segunda-feira. Isso não tinha nem 5 dias para a gente se preparar, né? Aí eu providenciei, né? Trouxe os 4 padrão, tá aqui. O vizinho ali pediu mais um, eles não trouxeram do vizinho. Ficaram de voltar e nunca voltaram, né, aqui. A maioria das casas que a gente pode observar não tem padrão de, não tem padrão de energia, né? Aí essas pessoas não pagam? Não, é puxado uns da casa dos outros, é gato. E sendo que setor mais novo e tudo já tá arrumado, eu não sei por que que aqui ninguém nunca veio aqui ver isso aqui. Aí agora como o padrão foi instalado aqui na casa do filho da senhora, ele paga energia e os outros não? É. E não observaram só essa casa aqui. Com tantas casas, né? Tantas casas aqui sem energia para pagar. Aliás, tem energia, mas não pagam, né? Uhum. Aí o que a senhora exatamente está exigindo da CELPA? Ah, eu gostaria que eles viessem aqui, né? Colocassem o poste também, né? E legalizassem essa situação e para o pessoal não ficar tão no escuro à noite aqui também, né? Porque no direito não é só um pagar aqui, outras pessoas pagar, é todo mundo, né? Não? E não, ninguém está se negando a pagar, não. O negócio é que eles não vêm arrumar. Então tá, olha, gente. Então essa é a reclamação, né, da dona Célia, né, o filho dela que reside aqui na Rua 4 com a Rua Marechal Rondon, pedindo aí que a Rede Serpa regularize todos os moradores aqui da rua, e não só o do filho, né, porque várias residências que não tem padrão, e segundo ela, né, as instalações são feitas de forma assim, de gato. E eles não pagam essa energia elétrica que são consumidas para a Rede CELPA. E ela quer, portanto, que a Rede CELPA regularize a concessionária de energia, né? Regularize todo mundo e que também coloque iluminação aqui, porque a escuridão aqui é tremenda, aqui na Rua 4 com a Marechal Rondon. Olha, tomar providência aí, né, gente? Aliás, por falar em tomar providência, agora pela manhã... Não, primeiro deixa eu mostrar aqui. Ó, essa aqui é a filha da Janaína. Secretária, futura doutora, tá? Vai ser médica. Pensa numa moça bonita, hein? A Jéssica Fernanda. É bonita demais, hein, Janaína? Tem 22 anos, tá? É linda ela, né, gente? Vamos trazer ela para nós entrevistar ela qualquer dia aqui no programa. Deixa eu falar, mostrar para vocês aqui. Agora pela manhã, eu fiz contato com o pessoal da BRK lá no Tocantins. Aqui, ó. Ó. Eu mandei 2 áudios para eles, tá aqui, agora de manhã, tá? Aí ele me respondeu, bom dia, tô tentando contato com o pessoal do escritório de Xinguara, ainda não tive retorno. Aí eu coloquei de volta, tô aguardando, até agora não me responderam. O pessoal da BRK, atenção, o pessoal do escritório da BRK aqui de Xinguara. Ô gente, ó, por mais que eu possa parecer chato, tá? Mas eu sou obrigado a falar. É, vocês têm obrigação de vir aqui ou a público, em qualquer lugar, mas vem aqui, todo mundo está assistindo o programa agora. Aproveita o espaço aqui, ninguém está te cobrando para você fazer isso, não. Tem que prestar, a gente está cobrando é esclarecimento, tá? Porque a população de Xinguara paga pela água, paga caro por um serviço mal executado por vocês, tá? E vocês não estão nem aí pro povo. Faz mais de 10 dias que eu estou tentando com a direção da BRK lá em cima para fazer esse pessoal do escritório aqui vir aqui no programa, olhar para você que está aí do outro lado nos assistindo e esclarecer por que que está faltando. Gente, está faltando água em bairros aqui de Xinguara no período de chuva. Se está faltando no período de chuva, o que que vai acontecer no período da seca, não é não, Lourinho? Então, só que o pessoal da BRK, principalmente o pessoal do escritório aqui, vocês não estão nem aí para o povo. Tá? Aí quando vocês só aparecem no dia de entregar o boleto, a conta lá para pagar, né? E se não pagar, vocês aparecem depois para cortar a água. Nesse ponto vocês são bons. Agora para prestar serviço para a população, vocês não prestam. Não, aliás, não vale nada, é ruim para caramba. Aí, para vir aqui a público, para esclarecer para o consumidor de vocês, tá? Vocês não vêm. Enquanto vocês não vêm, eu vou ficar cobrando, tá? E outra coisa, precisaria os políticos da cidade de Xinguara, teria que ter político aqui com atitude para fazer alguma coisa, entrar com ação para quebrar o contrato de vocês com o município. Porque não é possível deixar a cidade de Xinguara nas mãos de uma empresa que presta um serviço tão ruim, igual vocês, durante tanto tempo. O contrato aqui seria de 30 anos, parece que foi assinado em 2012. Ou seja, até 2042, o povo está nessa prisão de água aí.
Não pode ser dessa forma. Tem que ter um político que entre lá e fala, gente, nós queremos rever esse contrato, tá? Vamos quebrar isso aí, vamos trazer outra empresa para cá, ou então vamos liberar, cada um faz um posto no seu quintal e acabou o problema, tá? Porque desse jeito não pode. E eu tô falando isso para vocês, que é para vocês não pensarem que eu não estou tentando ajudar vocês a resolver o problema da água. Eu estou tentando. Agora pela manhã falei com a direção lá no Tocantins e ficaram de entrar em contato aqui, até agora não resolveram. O pessoal tem medo de vir participar aqui. Vocês não têm que ter medo de participar do programa. Vocês deveriam ter coragem de prestar um serviço com mais qualidade para o povo de Xinguara. O dia que vocês estiverem oferecendo um serviço de maior qualidade, pode ter certeza que nunca mais eu vou criticar. Aí eu vou passar a elogiar o trabalho de vocês. Mas não posso fazer isso agora. Nem atender a população de vir aqui esclarecer por que está faltando água em tempo de chuva. Se no tempo de chuva está desse jeito, imagina o que vai acontecer, meu povo, quando tiver no tempo da seca. E aí? Tá? Vamos ver. Lourinho, põe para mim aqui. O risco de acidentes domésticos aumenta nesse período de isolamento. Sabe por quê? Meio mundo de criança dentro de casa. Presta atenção, põe a matéria aí. Nas férias escolares, pesquisas apontam que acidentes domésticos aumentam em quase 25%. Foi o que mostrou os dados divulgados pelo Ministério da Saúde em janeiro deste ano, quando 110 mil casos de internação provocadas por acidentes dentro de casa foram notificadas. Entre as principais causas de acidentes domésticos estão o afogamento, queda, sufocamento, queimaduras, choque elétrico, envenenamento por plantas e animais venenosos. Com o isolamento social provocado pela campanha de prevenção e combate ao coronavírus, as famílias estão confinadas. E com crianças e idosos dentro de casa o dia todo, o risco de aumento no número de casos de acidentes domésticos preocupa as autoridades, que chamam a atenção dos pais para os cuidados com objetos pequenos e pontiagudos. Eu falei a questão do fogão, mas a criança brincando pode machucar um braço, pode machucar a cabeça. O corpo de bombeiro está pronto para receber esse tipo de atendimento, via UNIOP, né? Mas também os empresários, que a gente tem aí os estabelecimentos comerciais fechados. Então é interessante ter cuidado também, porque já está fechado, já tem uma questão de uma crise econômica e ter um incêndio aí complica mais ainda a situação. Quem tem filhos pequenos em casa e está em isolamento, conta como tem feito para cuidar da segurança dos pequenos. Eu tenho uma bebê de 1 ano e 3 meses, tenho 2 meninos também, um de 10 anos e outro de 12. Então, aqui em casa, tudo que é cortante que estava na gaveta, tipo faca, garfo, eu tirei e coloquei na parte de cima. Isso porque ela tem acesso à gaveta. Então, justamente para evitar qualquer tipo de acidente, eu retirei da gaveta e coloquei na parte de cima. Karine foi liberada de suas atividades na empresa para ficar com os filhos durante esse período. Como jornalista, ela teria contato com dezenas de pessoas nas ruas da cidade. E isso poderia levar risco à saúde da sua família. Ela conta que não descuida desses detalhes e fica de olho em qualquer situação de perigo dentro de casa. Foi em questão dos materiais de limpeza, que boa, sabão em pó, desinfetante. Eu botei todos pro lado de fora, na minha área. Arrumei uma banquinha que é alta, onde ela não consegue alcançar, e coloquei esses produtos lá. Outra coisa que eu tenho feito também é ficado bastante atenta nos meninos, sempre tá orientando eles, conversando, para eles evitarem de estar correndo dentro de casa, para evitar com que eles possam tropeçar, cair, se machucar. Eu também tenho muito cuidado em relação ao fogão. As panelas com cabo eu sempre viro, justamente para evitar aí que a neném consiga pegar ou alcançar, né? Principalmente nos momentos onde eu tô fazendo algum alimento, alguma comida, sempre peço para os meninos, né, sempre estarem na sala enquanto eu faço os alimentos, justamente para evitar qualquer tipo de acidente com queimadura, essas coisas. Muito legal, né? E essa aqui tá parecendo aquela molecadinha de escola, eu tive que ali dar uma bronca. Vocês ficam falando alto aqui, quer tá atrapalhando a aula? Glorinha, quantas pessoas você já ligou, Glorinha, ou que ligou para você nesse tempo que você tá aqui comigo no estúdio? Aí a Janaína contou até 35, depois perdeu a conta, porque Glorinha liga, a gente pensa, tirar o celular de Glorinha, Glorinha fica doidinha. Já deixou comida queimar por causa do WhatsApp, Glorinha? Não, leite derramar já, né? Ferver de já. É normal. Acontece tanto na casa dela que é até normal. Agora deixa eu falar para vocês. Põe de novo o sorteio da polpa aí, Lourinho. Gente, é muito importante tomar vitamina C
nesse período agora, até a criançada mesmo, entendeu? Porque a vitamina C, ela ajuda a combater a questão de gripes, resfriados, enfim, não é? Então, a Tentação Amazônica, seguindo essa linha de orientação dos médicos aí, e nesse período de coronavírus, a Tentação Amazônica está sorteando hoje aqui dentro do programa dois kits com 6 quilos cada kit. 6 quilos cada kit. É polpa pra caraca, velho. Nesse kit, 2 acerola, 2 cajá, 2 goiaba. Por quê? Aí tem 6 quilos. Por quê? Porque é vitamina C. Então, se você quiser ganhar, serão 2 ganhadores hoje. Você manda mensagem dizendo, eu quero ganhar a polpa da tentação. E manda para esse número aí, ó. Tá chegando muita mensagem aí, Lourinho? Tá? Então manda nesse número, 992440909, beleza? Então tá bom. E com relação a essa, vem comigo aqui, Lourinho, essa matéria que nós colocamos aí, né, da questão dos riscos com a criançada dentro de casa, realmente é muito complicado. Primeiro, você tem que cuidar com relação aos brinquedos que a criançada tá usando ali dentro da casa. Tem que deixar a molecada brincar, né? Para não colocar na boca, pode engolir um brinquedo pequeno, pode ter problema, não é? Brincar com coisas pontiagudas e acabar se ferindo, cuidado com os olhos, enfim, não é? E principalmente, não deixar ficar subindo no alto do sofá, pular, pendurar na estante, no rack, tem que tomar cuidado nesse sentido aí. Mas deixa a molecada solta, deixa eles curtirem aí o período de isolamento deles aí, pelo menos se divertindo, gastando energia. Lá em casa nós pegamos uma estratégia. Deixa fazer bagunça, tá? Deixa a molecada brincar. Quando é 7h30, 8 horas da noite, estão dormindo, porque cansa demais. Aí vai dormir, recuperar as energias para começar a baderna no dia seguinte. Tem que ser desse jeito. E pai e mãe responsáveis aí pela criançada aí no isolamento, não se estressem com a molecada, tá bom? Deixa a molecada à vontade. Vamos ver foto agora, Lourinho. Põe lá. Depois eu vou chamar a Janaína aqui. Põe lá. Pode mandar pergunta para Janaína no meu celular, tá bom, galera? Manda pergunta para Janaína. Deixa eu ver quem é. Oi, Celso, manda beijo para meus filhos, pro esposo. Não gostamos do seu programa, mande um alô. Ô, galera, põe o nome do povo aí, pelo menos, pô. Ô, gente preguiçosa. O moleque é bonito, mas cadê o nome do moleque? Tá? Manda outra. Ô, coisa linda, ó. A Maria Sofia, lá do Marajoara 2. Mas pensa numa mulher bonita. Vai ser uma gata, hein? Beijão para ela. Manda outra. Ô, caboclo feio, hein? Manda um abraço pro meu pai, Bill, do Marajoara 2. Não tem necessidade de mandar foto desses bichos feios pro programa, por favor. Tá? Manda outra. Aí pode, ó. Me chamo Angelina, o meu sobrinho Felipe, da Fazenda Deus é Grande, no município de Pissarra. A galera me assiste lá na Pissarra, aí pelo YouTube, pelo Facebook. Muito obrigado, hein, gente? Um abraço. Tá? Quem mais? Aô, potência! A Erlene, lá do setor Nova Xinguara. Tudo bem, Erlene? Um beijão pra você. Manda outra. Quem é o povo bonito aí? É o Maxwell e a Marciele. Valeu. Quem mais? Ô, povo bonito também, né? Bora arrangar, né? Boa tarde, Celso. Tudo bem? Cristiana e Carlos Eduardo, da Rua Duque de Caxias, lá do Itamaraty. Valeu, galerinha. Obrigado, hein? Manda outra. Ô, coisa linda. A Alana Vitória, lá do Selectas. Mas é linda demais, né? Manda outra. Opa, aí sim, hein? Manda um beijo pra Lauene, lá do Marajoara 2. Tudo bem, Lauene? Mas tu é bonita, hein, fia? Beijão pra você. Manda outra. Olá, Celso. Mande um abraço pra Natália, pra Tamires. Adoramos seu programa. Somos do Marajoara 2. Só gatinha na foto aí, né? Manda outra. Mais uma gata. A Lara, lá do Tanaka 1. Tudo bem, Larinha? Manda um abraço pra mim e pra minha família. Valeu, galera. Tem mais? Ó, isso aqui não tem lógica, tá? Como que vai falar que combina, né, Lourinho? Um trem feio desse aqui com uma moça bonita dessa, né? Não tem muita coisa assim, tá? Ainda bem que o bicho feio aí... Ô, amiga, não... melhora essa foto pra mim, Lourinho. Por favor, melhora a foto. O Lourinho vai fazer uma mágica aqui, vai melhorar a foto. A moça bonita dessa, sorrisão. E vai tirar a foto ao lado de um bicho feio desse aí. Como é que melhora essa foto, Lourinho? Tá, vamos melhorar essa foto aí, porque esse caboclo feio aí tá espantando a criançada que tá na sala agora me assistindo, tá? Cadê? E ainda tira foto sem camisa. Sai daí, ô coronavírus. Tá? Vai vestir uma camisa, seu xarope. Vai, Lourinho, melhora a foto. Ah, meu Deus do céu. Lourinho, agora Lourinho. Lourinho gostou de você, por isso que não quer melhorar a foto. Aí a foto ficou perfeita. Tiramos o cara. Tá bom, querido? Um beijão pra você, tá? Manda outra, Lourinho. Quem... Ah, meus amiguinhos aí, o Antônio e o Henrique. Essa galera aí são meus amigos. A rapaziada bonita, hein? Manda outra.
Ó, outra moça bonita que casou com coronavírus ali, ó. O Marcos e a Célia. Ô, Célia, pelo amor de Deus, hein, Célia? Você gosta de acordar com um bicho feio do lado, hein? É lá de Redenção, a galera aí, ó. Um abraço. Manda outra. A minha amiga quem é? É a... Quem é ela, Lourinho? É lá do Tanaka 2. Não colocou o nome também? Coloca o nome, gente, por favor. Manda outra. Acabou. Galera, um minuto de intervalo e eu volto com a secretária de saúde, a Janaína Pereira. Janaína Pereira, a mãe da Jéssica Fernanda. É Jéssica Fernanda, né? Só tem ela, Janaína? É? Então tá bom. Seguinte, pode mandar pergunta no meu número. Põe aqui meu número, Lourinho. Se vocês quiserem fazer pergunta, não garanto que ela vai responder todas, tá? Mas, por favor, mande perguntas relacionadas à questão da saúde, se possível, com relação ao coronavírus, que é o assunto do momento, infelizmente, tá? Mande para o meu WhatsApp. Na medida do possível, a gente vai estar pedindo para a Janaína responder ao vivo aqui para vocês. Eu volto daqui a pouquinho. Queima de estoque. Fênix Ford, Marabá e Parauapebas. EcoSport 1.5 automático direct 1920 a partir de 69.990 emplacado. Ford K 1920 SE 1.0 Plus manual a partir de 49.000 emplacado. Ford K Sedan 1920 SE 1.5 automático a partir de 61.990 emplacado. Fênix Ford, Marabá e Parauapebas. Agora em Xinguara você tem a Ribeiro Celulares, uma loja completa onde você vai encontrar celulares de todas as marcas, novos e usados. Fones de ouvido e acessórios em geral. A Ribeiro Celulares vende no atacado e no varejo e facilita o pagamento. A Ribeiro Celulares cobre ofertas de concorrência. Venha nos visitar. Rua Brasil 431, no centro de Xinguara. Telefone 99278-3000. Se bater aquela fome, não precisa preocupar. Pedro do Salgado é o seu lugar. Pedro do Salgado, o melhor salgado da região. Venha saborear nossos sucos e salgados. Temos pastéis, esfirras, tortas e muito mais. Pedro do Salgado fica na Rua Brasil, no centro de Xinguara. Pedro do Salgado. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver, você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Tô de volta aqui no nosso Fala Cidade. Deixa eu, o Lourinho, antes de eu falar com a Janaína, deixa eu só colocar aqui para vocês o seguinte, ó. Vai mandando mensagem para ganhar 2 kits, 6 quilos de polpas, cada kit, tá? Cada kit leva 2 quilos de acerola, 2 de cajá e 2 de goiaba, vitamina C pura. Para concorrer, 2 kits desse aí, 2 pessoas vão ganhar, 992440909, beleza? Deixa eu falar também aqui, vai mandando mensagem lá, tá? E eu quero falar aqui, Lourinho, que quando o seu carro precisar de uma oficina mecânica, você já sabe onde procurar, não é? Vai lá na Universo, a Universo Autopeças e Mecânica, olha aí, ó, tá? Autopeças e Mecânica Universo, serviços de mecânica, lanternagem, pintura, parte elétrica, injeção eletrônica, ar-condicionado, sistema de freio, suspensão, enfim, nacionais e importados, todas as marcas e modelos. Não se preocupe, se você levar lá na Autopeças e Mecânica Universo, vai estar em boas mãos, porque lá tem a melhor equipe de profissionais para cuidar do seu carro e também a melhor autopeças com o menor preço da cidade e as melhores condições de pagamento também. Autopeças e Mecânica Universo fica na Avenida Xingu, ao lado do Bradesco, bem no centro da cidade. Para você ligar, eles buscam teu carro, fazem o orçamento, te informam e fez o serviço, devolve para você. 992-19-15-19, beleza? Então tá bom. Ô Lourinho, vem cá. Ontem eu mandei uma foto de uma moça bonita que tirou foto comigo, a Arielle, Tati, acho que é Arielle, né? Não passou. Não é, não, teve bloco ontem que nós não mostramos. Ela tá me cobrando aqui, põe ela aí. Hã? Não, mas não passou não. Até parece que uma mulher bonita daquela ia passar e eu não ia tirar uma casquinha.
até parece. Acha ela aí, vou mostrar. Pensa na mulher bonita, gente. Jesus amado. É de Xinguara, viu? Xinguara tem muita mulher bonita. Tem muito homem feio também. Aí pra contrabalancear um pouco os feiosos daqui, vem eu, Celso Lima, com a minha beleza. Daí dá uma balanceada aí. Mas eu também não vou brincar com a Glorinha não, porque agora a pouco a Glorinha deu um em mim, que Deus do céu. Ah, aqui, ó, a Andriele. Olha que mulher bonita, gente, ó. Andriele, né? Deus estava distribuindo beleza, Andriele passou na fila 18 vezes. Tá? Aí, ó. Mas é bonita, né? Andriele, tu é uma gata e é uma satisfação ter você como minha amiga, viu? Muito obrigado, ela é toda carinhosa comigo. E sempre que a gente se encontra, a gente bate bons papos, tiramos fotos, ela coloca nas redes sociais, eu coloco também. E para mim é uma satisfação tê-la como minha companheira aqui no trabalho. Tá bom, Andriele? Um beijo para você, mulher bonita, sempre bem-vinda. Como essa, por exemplo, que eu vou chamar agora. Ô, Janaína, bora trabalhar? Bora trabalhar. Já pega o microfone, Janaína, por favor. Ligadinho já, Lourinho. A partir de agora, para você de Xinguara, para você da região, para você que me acompanha pelas redes sociais, eu vou falar com a secretária de saúde aqui do município, tá? A Janaína, eu sempre quis trazê-la aqui no programa, mas aí... Dá um passo à frente, por favor, Janaína. Aí agora é só aquilo que eu tô vendo, ela tá ligada. Eu também só tô cumprimentando assim. Vou pedir para você se aproximar um pouquinho mais de mim, embora nós não estejamos nos 2 metros, já mas aqui já passamos, já estamos devidamente alcoolizados. Já estamos tão alcoolizados. Daqui a pouco a negada vai estar chamando Jesus de Genésio, de tanto se lambuzar de álcool. Não é não? Entra pelo poro, daqui a pouco você tá de fogo, porque eu nunca vi o povo usar tanto álcool gel desse jeito. Já tinha chamado Janaína para vir aqui no programa outras vezes e hoje ela está aqui e virá outras, tomara, mas por um assunto mais leve, né, Janaína? Que você possa vir outras vezes para a gente brincar, para a gente bater papo, né? Falar da tua filha, ensinar receita, como é que faz uma moça bonita daquela. Então, é com muito amor. O pai é feio, ainda bem que pegou só a beleza da mãe. Ainda bem que você está puxando a mãe, né? É só a mãe, graças a Deus, tá? É, mas então, mas hoje o assunto é sério, tá? Ela está aqui para falar com vocês. Bom, eu vou fazer uma pergunta minha e depois nós partimos aqui para as pessoas que estão enviando perguntas. Pode enviar perguntas no meu telefone. Põe lá, Lourinho. Pode mandar pergunta. Não vai dar para responder para todo mundo, porque né, quando eu peço para mandar pergunta, vem 1.000, 1.500. Aí você não vai ter como, tá? Mas vamos lá, algumas a gente vai conseguir, tá? É, primeiro eu vou te perguntar. Secretária da Saúde lidando com uma pandemia como essa. O que você pode passar para quem nos assiste? O que você sentiu com a chegada dessa situação e o que você está sentindo agora? Primeiro, quero agradecer a oportunidade de estarmos aqui. Fui convidada por você hoje cedo para estarmos aqui explanando informações verídicas à população de Xinguara sobre a pandemia do Covid-19. Infelizmente, tem assolado o Brasil e Xinguara não ficou de fora. Então, nós estamos aqui à disposição. Estamos firmes e confiantes, né, que infelizmente é necessário mesmo a compreensão de todos. Infelizmente, que eu falo assim, porque foi tomado todo mundo. Ninguém esperava. É, todo mundo está acometido, né? Sim, Janaína, poderá. Até é interessante você falar, primeiro vou voltar no começo da fala dela. Ela falou informações verdadeiras, porque tem muita fake news por aí. Isso, é um ponto. Infelizmente, então, né? Infelizmente, o pessoal brinca com coisa uma séria. Uma pandemia de desinformações exatamente, e fake news, exatamente. Que é o que mais tem deixado a população em pânico. Tá, e ela falou da questão de que pegou todo mundo de surpresa. Quem poderia esperar isso aí num ano de Olimpíada, um ano de eleições municipais, né? Como que nós poderíamos, nós estávamos preparados para termos um ano maravilhoso, acredito que você e sua equipe também, e de repente pega todo mundo aí de calça curta, está criando problema, não é só a questão da saúde, tem a questão financeira também. Econômica, tá? Né? É, a questão econômica aí. Então vamos lá. A segunda pergunta minha, o que que a secretária de saúde com a sua equipe tem feito até agora no sentido de amenizar a situação aqui em Xinguara? Muito boa pergunta. Então, desde quando surgiu os primeiros casos no Brasil, Xinguara logo fez o comitê de crise com vários profissionais, multiprofissionais, e traçamos o plano de contingência de enfrentamento do coronavírus. Então, logo reunimos com os nossos profissionais, dentistas, médicos, fisioterapeutas, psicólogos, e formamos uma linha de frente de enfrentamento com o Disque Saúde e o Disque Denúncia.
E logo mais, né, nós preparamos a UPA, o Hospital Municipal, com isolamentos necessários, com orientações técnicas do Ministério da Saúde, da Anvisa, preparando toda a rede de saúde para estar recebendo os possíveis suspeitos de Covid-19. Então nós viemos aí numa batalha já de uns 15 dias, trabalhando 24 horas, vendo orientações técnicas de salas de situações epidemiológicas no Brasil, de acordo com o Ministério da Saúde. Então eles têm dado suporte para a nossa equipe, têm dado suporte para mim. E nós estamos assim, pedindo a Deus muita sabedoria, porque existe muitas dúvidas, muitas desinformações, as pessoas entram em pânico, às vezes por falta de informações ou às vezes também por fake news. Então a gente tem tentado levar a população mesmo tranquilidade, porque se a gente enfrentar isso com tranquilidade, com calma, nós iremos com certeza sair vitoriosos no final. Tá, e tem que tomar muito cuidado, seguindo aqui a linha do que a Janaína está falando, o Brasil é tido como, todo brasileiro é técnico de futebol, tá? E numa questão dessa, está surgindo muita gente que se acha técnico de saúde. Acho que é enfermeiro, que é médico, né? Então, de repente, a pessoa tem assim, Janaína, ah, eu tô com uma tossezinha seca, eu tô com um pouco de febre, eu tô com uma dor na garganta. Ah, não, mas minha avó ensinava um chazinho de limão com alho, com mel, que é uma beleza para curar isso aqui. Não é certo fazer. Tem que procurar a orientação do profissional. Além de você usar esses remédios da vovó, da mamãe, nós podemos também, né, ter orientação médica. Então, por isso que a gente fez o Disque Saúde, realmente destinada a essas pessoas com sistemas respiratórios, né? Que você é tosse, febre, coriza, mal-estar. Então, todos os sintomas relacionados à respiração, à dificuldade respiratória, então, sintomáticos, podem estar procurando o Disque Saúde, que nós temos médicos, vários multiprofissionais para atender e para orientar a população, para evitar que essa população fique se deslocando à sua unidade de saúde ou à UPA sem necessidade. E, né, de repente está contaminado e vai disseminando nesse caminho. Isso mesmo, né? É isso, por isso que a gente pede o isolamento social dessas pessoas, para evitar aglomerações em ambientes que estejam mais fácil de ser contaminado. Você lembra de cabeça esse telefone? Ou vou pedir para... 9227-6014. É o Disque Saúde. 9227-6014. Põe na tela para mim, Lourinho. Tá funcionando, gente, de 6 horas da manhã à meia-noite, de segunda a segunda. Por exemplo, tem uma pessoa que chegou de viagem, um vizinho. Aí o pessoal que mora do lado ali, que está prestando atenção, que essa época agora o povo cuida da vida dos outros normalmente. Então vamos cuidar da vida do vizinho que chegou aí agora da viagem. Percebeu que ele está tossindo? Né, tá uma tosse estranha, e percebeu que o cara está meio desanimadão, de repente você pode entrar em contato, na dúvida a equipe vai lá. De antemão, essas pessoas que chegaram de outros estados, de outros países, é necessário fazer a quarentena de 14 dias, gente. Às vezes as pessoas estão confundindo, ah, quarentena é 40 dias. Não, você deve fazer o isolamento de 14 dias, evitar aglomerações, ficar dentro da casa mesmo, somente com sua família. Então, assim, é necessário fazer esse isolamento social. Por que 14 dias? Porque 11, 12 dias é a fase final dela. O vírus está incubado até 14 dias no indivíduo, no, na pessoa. Então, por isso que é a orientação do Ministério da Saúde, gente, que fica 14 dias. Lembrando, Celso, que quarentena não é churrasco com os amigos, não é aglomerações em barzinhos. Então, quarentena é para você ficar em isolamento na sua casa, somente com sua família. É isso aí. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Ele está dizendo que eles não fazem visita, porque eu fiz uma denúncia e eles não compareceram ainda. Nesse caso, como é que é? Gente, a pessoa fez a denúncia pelo telefone, provavelmente. Tem o Disque Denúncia. Então, assim, a gente tem uma equipe, várias equipes, aliás, 6 equipes que estão... do longo do dia, de 6 horas da manhã até meia-noite. Então, assim, existem muitas denúncias, mas a gente está tentando ir. Às vezes vai, às vezes a pessoa nem fica sabendo o que foi. Vai, vistoria se realmente existe legalidade, faz a denúncia. Faz 9 dias que fez a denúncia. Passa o endereço para mim, que não vou te identificar. Passa o endereço aqui para mim. As denúncias são sigilosas.
Então, o que que acontece? Está existindo também muito trote. Muita. Infelizmente. Tem as pessoas idiotas que fazem isso mesmo. Então, a gente precisa mesmo da colaboração da população. Porque, às vezes, se a pessoa chegou de viagem e ela está dentro de casa, é esse a orientação, que ela fique dentro de casa. Ela não pode ficar indo... Zanzando. Ela tem que ficar dentro de casa para fazer a quarentena dos 14 dias. Janaína, mais uma. Eu quero perguntar para a secretária Janaína se ela tem informação de por que não foi disponibilizado vagas do... Ah, para, gente, não é negócio de concurso público aqui não, vamos falar disso aqui não. É para falar sobre a saúde, foi avisado. Tá? Você sabe alguma coisa de concurso público? Muitas pessoas perguntando, mas eu não sei realmente quais foram as medidas tomadas, mas com certeza vai prorrogar as inscrições e prorrogar também a data da prova do concurso. Tá. Gente, o programa aqui, só para esclarecer, a Janaína não vai nem ter contato com essa mensagem que acabaram de mandar aqui. Uma das coisas que eu conversei muito com a Janaína antes dela vir participar aqui, é que aqui dentro do programa não tem política e não tem politicagem, tá? Então, por favor, não vamos evitar isso. Já mandaram uma mensagem aqui até com ofensa. Na verdade, eu deveria até te bloquear para não fazer isso. O programa não é para isso. Ela está aqui para esclarecer situações de interesse meu, de vocês que estão aí do outro lado, interesse da população de Xinguara. E, antemão, eu quero agradecer à imprensa, à mídia em geral de Xinguara, que tem contribuído grandemente, né, no enfrentamento do Covid-19. E eu queria pedir à população, às pessoas, que eu acho que o momento agora é de uma corrente de solidariedade. É a junção entre o poder público, o poder de iniciativa privada, as pessoas estão chegando doações para nós, na UPA, no hospital, de álcool em gel, de máscaras, então assim, das costureiras. Então isso é o que nos motiva a lutar cada dia mais. E essa iniciativa, essa corrente do bem que se formou ao redor do Covid-19, eu acho que isso vai fazer a diferença. Nós iremos sair dessa guerra muito mais fortalecidos, em todos os sentidos. Estávamos falando isso aí. Vamos sair pessoas melhores, mais humanas, mais conscientes, e assim, valorizar mais o SUS, porque o SUS é de todos. Então, nós temos que lutar pelo SUS, porque para fortalecer a rede do SUS, para atender todas as pessoas. Então, eu acho que nós vamos sair pessoas bem melhores depois dessa pandemia. O Eduardo está parabenizando você e diz que na sua gestão à frente aí a saúde melhorou. Tá? Eu não vou entrar no mérito, porque eu seria injusto se fizesse qualquer avaliação sobre o teu trabalho, porque eu estou aqui há menos de 2 anos, tá? Vamos lá. Áudio não tem como eu colocar, viu, gente? Está perguntando se tem algum caso de coronavírus confirmado ou com suspeição séria em Xinguara. Tá. Então, até o momento, nós não temos nenhum caso confirmado em Xinguara. Temos um caso suspeito que está em análise, já foi coletado o material do exame, já foi enviado para o nosso laboratório de referência, que é o LACEN, em Belém. Então, nós estamos aguardando a confirmação ou não desse exame, mas todas as medidas já foram tomadas, o paciente concentra em isolamento social nesse momento, dentro da unidade de saúde UPA. Ele está na UPA. Qual é aquele de 31 anos? Isso, ele está estável, ele não está sentindo nenhum sintomas, então assim, é mais a questão mesmo do estresse, mesmo da ansiedade, que a gente está com ele lá em observação. Mas a família, pessoas que eles tiveram contato, nós também já pedimos para fazer a quarentena de 14 dias, para não ter perigo dessa disseminação do vírus na nossa cidade. Esse aí foi que ontem, quando eu comentei sobre o caso dele aqui em Xinguara, a ex-esposa dele, na hora, mandou mensagem: Celso, eu acho que ele está mesmo, ele esteve aqui em casa, ele está com... Mas é conversa de ex-mulher, eu não vou nem levar em consideração. Eu nunca vi ex-mulher falar bem de ex-marido, e muito menos de ex-marido falar bem de ex-mulher. E nesse momento não é momento de preconceito, né? Algumas pessoas estão mandando mensagem, Celso, falando assim: ah, tem uma pessoa ali que está tossindo, que ela chegou do outro estado, a gente quer colocar fogo na casa. Gente, não é isso. A pessoa não é contagiosa, assim, o vírus não vai passar de uma rua para o outro. A orientação... Só se você tiver contato ou com algum objeto da pessoa. Isso, é de gotículas, é de espirro, é você tocar no espirro, nas gotículas e colocar a mão na boca, no nariz e no olho. Então, assim, é involuntário esse gesto. Por isso que a gente precisa higienizar as mãos. Sim. Se você não achou álcool, não tem problema, lave com água e sabão. E isso fazer diariamente, é pegar
uma mania mesmo de estar lavando as mãos toda hora. Não só nessa época agora de coronavírus. Leve isso para tua vida, vai ser bem melhor. Janaína, fica mais perto de mim aqui que você sai do enquadro ali, ó, tá vendo? Eu vou aproveitar ela bonita perto de mim aqui, não sou doido. Ó, a Ari, na Portugal, está perguntando quem deve usar a máscara. Então, as orientações do Ministério da Saúde é, se você está com resfriado, se você está tossindo, espirrando, é legal, é orientado você usar a máscara. As máscaras podem ser usadas essas de TNT mesmo, que as pessoas estão fazendo, né? É só, geralmente, higienizar ela, passar álcool, lavar e estar usando. As pessoas idosas também é necessário estar usando a máscara. Se você não está sentindo nenhum sintoma de espirro, que não tem perigo de você espirrar ou tossir, não tem necessidade. Agora, se você for em ambientes que tem aglomeração de pessoas, se você tiver, é bom usar sim. Janaína, com essa situação do coronavírus, outros serviços na rede pública de saúde do município estão paralisados por enquanto? A nossa orientação... A questão da regulação. Sim, a regulação era um ambiente que, infelizmente, tinha bastante aglomerações. Era de 10 a 20 pessoas. Então, nós colocamos para trabalhar apenas por telefone e WhatsApp. Então, tem o telefone e WhatsApp lá, que eles estão atendendo também às 8 horas por dia, na maneira de WhatsApp, de telefone. Até o dia 6, a gente retornar, mas não poderá haver aglomerações. Vai ser agendados para isso, assim, poupar a saúde mesmo da população. Ó, o cara está insistindo para que eu leia a mensagem dela. A mensagem é ofensiva a ela. Se você manda uma mensagem com o mínimo de educação, eu leio para ela. Agora, mensagem ofensiva, não, eu já falei. Não vou misturar isso aqui no programa, tá? Eu sou contra isso, sabe? O pessoal tá... Vão misturando muito, né, Janaína? Janaína, deixa eu te aproveitar aqui. Lourinho, põe pra mim na tela. Põe lá pro povo e pra mim e pra Janaína. Não é que nós estamos virando de costas pra vocês, não. Tá? É que pra nós vai aparecer... Não é isso não, Lourinho. Eu quero a atualização do Brasil primeiro. Vai aparecer pra vocês aí. Atualização. Isso é agora. Foi atualizado agora, às 11h30 da manhã. Coronavírus no Brasil. 5.868 casos. 200... Morreu pouco de ontem pra hoje, graças a Deus. 40 e pouco. Não, ontem tava 201. Ontem à noite. Ah, então, ontem à noite. Ontem à noite estava 201. Essa é a atualização de 11h30, Lourinho? É. E quanto está agora? Mortos. 204. Então, já não é 203. Vai mudar aqui já, quer ver? Aqui nós atualizamos para vocês também, quer ver? Vai mais mudar. De 5 mil casos. 5.868 casos confirmados. Olha lá, agora já mudou, viu lá? 5.907 casos confirmados no Brasil. Confirmadas 204. Graças a Deus. Ontem morreram mais de 40 pessoas, só ontem. E hoje, de ontem para hoje, só 3, porque estava 201 ontem à noite. A atualização geralmente é às 19 horas, que então, os estados passam a atualização para o... Sai umas 11h30 e outras 19. É, isso tá? Mesmo. Então, ó, agora, nesse momento, o Brasil tem 204 mortos e pessoas que tiveram problema e se recuperaram 127, tá? Uhum. Isso é a nível de Brasil. Agora, põe para... Janaína, vem cá, corta aqui, volta comigo com ela aqui. Vem para cá, Janaína, vem para cá um pouquinho. Isso. Janaína, com relação ao Brasil, que análise você faz dessa situação que você viu aí? Eu acho preocupante, porque está aumentando de ontem para cá, aumentou um índice muito grande, né, de óbitos no Brasil. E também as pessoas contaminadas, 5 mil pessoas, mais de 5 mil pessoas. Então, assim, mas é por isso que a preocupação do ministro Mandetta, que quanto para não dar a pandemia em todo o estado de uma vez só, é necessário que seja... Cada estado tem uma particularidade. Então, o Sul, o Centro-Oeste estão bem à frente, né, nos casos do que o estado do Pará. É justamente isso, porque se der todos os casos de uma vez, simultaneamente, em todos os estados, o sistema de saúde não vai aguentar, não vamos ter leitos disponíveis. Então, o bom é que seja desse jeito mesmo, dá um pico em São Paulo, no Centro-Oeste, e vai vindo para os outros estados. Que assim dá tempo de reorganizar os leitos, o sistema de saúde. Aliás, vale registrar, e daqui a pouco eu vou mostrar isso aí, o Pará é o estado com menos casos até agora. Ó, é uma pergunta para você, os postos de saúde estão com funcionamento normal? Estão
funcionamento normal para as gestantes, aquelas pessoas que já fazem do grupo de risco de diabéticos, hipertenso, tuberculose, todos estão funcionando. A gente está pedindo colaboração das pessoas para deixar, né, as unidades para essas pessoas que já têm uma patologia, que já fazem acompanhamento nas unidades. As pessoas que não estão sentindo nada, que é uma coisa mesmo, que é só para consulta de rotina, a gente está esperando, está pedindo para aguardar o momento para não ter aglomerações nas unidades de saúde. Olha, tem muita gente aqui perguntando coisas. Gente, hoje eu queria que ela falasse só sobre o coronavírus. Foi para isso que eu trouxe ela aqui, foi para isso que eu convidei. O pessoal está perguntando o negócio de tempo de cirurgia. Isso não é nem problema dela, é questão de regulação. Já falei isso para vocês, tá? Não é problema da secretária. Não é que eu queira defender, não. Mas eu tenho conhecimento, acho um pouco disso. Eu fiz muitas matérias. Lá dentro do hospital regional tem mais de 3 mil pessoas na fila de espera. E não é secretário de saúde municipal, sem querer menosprezar, por favor, não entenda dessa forma, não é o secretário de saúde que vai forçar o hospital regional a colocar você lá dentro, fazer a cirurgia, tem que ter vaga. Isso, é porque, assim, às vezes as pessoas não conhecem, o que acontece, gente? A alta complexidade, questão de cirurgias de grande porte, cirurgias que dependem de UTI, é gestão estadual, quem faz o controle dessas cirurgias é o Estado, então por isso que existem os regionais. Então, não é esse dinheiro não vem para o município, sim para o Estado. Então, é por isso que a gente faz o encaminhamento, né, e fica aguardando vaga do regional. Infelizmente, o regional atende aqui, o regional 14 de Prudença. Cidades. 15 agora. Cidades. Então, aí, ó. São 15 municípios. Então, assim, a gente precisa mesmo ampliar o regional. Então, Falar isso já. Nós, secretários da região Araguaia, temos pedido. Então, eu creio que logo vai ter um hospital em Orilândia, desculpa, que é a prioridade do governo do estado. Ele tem falado isso, que vai construir esse hospital em Orilândia justamente para desafogar a nossa região. Outra pergunta muito interessante. Vem lá do pessoal da FIUCA. Boa tarde, Celso. Pergunta aí, quantos leitos aqui em Xinguara com respirador? Nós temos um respirador na UPA, né, que é a competência da UPA ter esse respirador. A lei obriga que tenha um. Aí, se entrar dois ou três lá necessitando, O respirador, gente, faz parte, né, da alta complexidade, como eu acabei de falar. É gestão estadual. O governo do estado e todos os outros governos do Brasil, estados, eles receberam recurso para estar ampliando a questão dos respiradores mecânicos, aquele respirador que ajuda a pessoa que ela está com dificuldade respiratória. Então, já foi encaminhado alguns respiradores para o regional de Redenção e de Conceição. E teremos também um terceiro hospital, que chama Hospital de Campanha, que vai ser construído no Centro de Convenções de Marabá. Vai serem construídos 120 leitos, 60 vai ser disponibilizado para a região Araguaia, porque isso é competência estadual. Então, todos, por isso que a gente está pedindo mesmo a compreensão da população sobre o isolamento social, porque eles estão organizando a rede deles para estar disponibilizando esse serviço para a gente. Então, assim, Xinguara não é apenas ter respirador, nós precisamos também de equipe técnica, de médicos, né, para estar gerindo esse aparelho. E condições para esses médicos, esses profissionais, as equipes, os enfermeiros trabalharem, né? Precisa. Isso. E antemão, eu queria que a gente fazer um agradecimento especial à nossa equipe da saúde. Vamos fazer já que eu vou deixar você fazer, não vou esquecer não. Responde essa aqui que é interessante. E aí é uma dúvida e um pé atrás, vamos dizer assim, de todo mundo, inclusive meu, confesso. A Secretaria de Saúde de Xinguara vai jogar abertamente com a população e vai divulgar todos os casos que surgirem aqui ou vai esconder esses casos? Não, nós não podemos esconder. É prioridade nossa mostrar para a população e justamente correr para fazer o bloqueio dessa família para não ter mais disseminação do vírus. Então, assim, desde o início, eu tenho usado minhas redes sociais, a prefeitura está usando a delas, para ter essa interação com o público, para deixar a população mais ciente do que está acontecendo, justamente para tranquilizar. Então, vocês podem ficar despreocupados que nós estaremos comunicando em tempo real o que estiver acontecendo. Até porque se esconder um caso desse e não cair na estatística do Ministério da Saúde, dá um BO que vocês não têm noção o tamanho. Qual o interesse nós que temos? Nós temos interesse de divulgar para fazer o bloqueio, porque senão vai ter uma disseminação em massa e isso é o que nós não queremos. Ô Glorinha, quem é a Ana Luísa? A Ana Luísa está assistindo e quer que você mande um beijo para ela.
tá? O Clebão tá comendo meu pudim, né, sem vergonha. Aqui a mãe dele faz o pudim, ele já comeu um pedaço. Você quer pra eu tomar meu café à tarde? Bora lá, tarde, tomar um café? Você vai mesmo? Nossa, eu adoro pudim. Se tu falar que vai, tu não ia, eu queimo teu filme aqui. Então fechou, não vamos combinar. Mas pudim de padaria. Hoje, esse aqui é a Dona Maria que faz. Pois Dona Maria é aposentada no negócio da saúde aí. Ah, que bom. Então hoje já... O meu café, pudim tá garantido o hoje. O café vai estar chique hoje lá. Jesus amado. É a calçada da fama de Xinguara. A gente tem que brincar um pouquinho, descontrair, porque já... Vamos lá, vou continuar aqui, ó. Gente, não cobre de negócio de não passar foto de vocês, não. Isso é com o Lourinho, tá? É muita coisa, o pessoal mistura aqui. Ah, a foto nossa lá, já veio aqui. Depois eu coloco ela na rede social, tá? Põe agora pra mim a estatística do Pará, ô Lourinho, põe lá, tá? Isso aí é atualizado, né? Confirmados 40 casos, descartados 829, em análise, aguardando o resultado, 84, certo? Janaína, olhando esses números aqui, a gente se preocupa porque sabe que vem bucha por aí, tá? Mas analisando aqui, o Pará, por enquanto, está tranquilo em relação aos outros estados, nós somos o estado com menos índices, né, de casos confirmados no Brasil. Então, isso nos conforta, eu acho que isso é resultado das medidas, né, preventivas que foram adotadas pelo governador e por todos os prefeitos. Justamente para quando esse vírus chegar aqui no sul do Pará, que ele chega mais brando, que ele não chega tudo de uma vez só. Então a nossa intenção é essa. Por isso que alguns prefeitos às vezes fizeram o decreto mais rigoroso, outros não, entendendo que a economia tem que circular, mas com medidas preventivas. Põe na tela. Janaína, os últimos casos do Pará, né? Uma mulher de 19 anos, até vou pedir para você fazer um comentário já já. A mulher de 19 anos de Belém, ela veio de São Paulo, estava em São Paulo, mora em Belém. Homem de 31 anos de Belém, ele é um profissional de saúde, está num alto risco, porque está tendo contato toda hora. Uma mulher de 25 anos, ela é de Ananindeua e ela veio da Europa. Uma mulher de 33 anos de Belém, o caso está em investigação. A de 41 anos também, mulher de Barcarena, um profissional da saúde, infelizmente mais uma. Mulher de 47 anos de Belém, ela relata contato com paciente positivo. São 40 casos confirmados no Pará. Então, vem aqui, Lourinho, é uma situação bem interessante. Na verdade, os casos que estão chegando para nós aqui, então, estávamos conversando sobre isso aí ali antes de entrarmos no ar aqui, os casos do Pará estão vindo de fora. Sim, né? A maioria estão vindo de outros praticamente estados. Praticamente todos. Um estava no carnaval no Rio de Janeiro, outro mas veio já da tem, Europa. Já está tendo transmissão comunitária em Belém. O que é a transmissão comunitária? Essa pessoa não precisou viajar para São Paulo, para Espanha, para nenhum lugar. Ela já pegou, ela já foi disseminado o vírus, contato com outra pessoa que esteve viajando. Então já teve disseminação ali em torno de Belém e Ananindeua, já se fala que é transmissão comunitária. Tá. A Claudenita te perguntando qual que seria a sua orientação, porque ela está preocupada com a mãe dela. A mãe dela é idosa, não se alimenta muito bem e vive com resfriado, gripe, vive gripada, não que esteja agora por causa disso, ela vive gripada. Ela se preocupa muito com a mãe e desde que surgiu essa pandemia aí, ela mantém a mãe isolada dentro de casa e ela pede se tem alguma orientação especial que você possa passar para a Claudenita do Marajoara 2. Claudeni, o que você está agindo, fazendo, está correto. Você tem que deixar sua mãe isolada mesmo. Devemos prevenir, devemos deixar eles sem contato com as crianças, principalmente, com os netos. Infelizmente, agora não é hora de abraços. E deixar ela em isolamento mesmo, sem visitas de pessoas, de terceiros. E ter só uma pessoa que tem contato com ela para dar toda a orientação, né? Porque ela não pode ficar sozinha. A gente sabe disso, que os idosos, às vezes, fazer comida para ela, levar uma medicação, os netos, os parentes vão no supermercado para fazer as compras, não deixam eles irem. A gente precisa preservar, esse é um momento, né, de muito cuidado, de muita cautela com os nossos idosos e também com o grupo de risco. Essas pessoas devem ficar em isolamento, gente. A Gleice diz que ela e a filha não saem de casa e ela pergunta para você, o risco da criança ser contaminada existe? Existe, porque as crianças são assintomáticas. Por isso mesmo que houve a suspensão das escolas, das aulas, em todos os lugares no Brasil. Porque as crianças, elas podem ser contaminadas, né? Ela pode ter o vírus e ela nem vai apresentar, né? Que ela tem, ela nem vai ficar gripada, ela nem vai ficar com febre. A maioria são assim. Então, elas são assintomáticas e elas têm muito contato com os idosos. Então, por isso que a gente pede, criança,
não pode ficar perto dos idosos nesse momento. Mas a criança também tem o risco de ser contaminada. Sim, sim, a gente tem vários casos aí de crianças que teve Covid até que vieram a óbito no exterior. Tá, mais uma pergunta, o CAPS está funcionando ou está fechado? Está funcionando com agendamento, está aberto, apenas aqueles grupos de terapia que eram em conjunto foram suspensos. Agora, para agendamento prioritário, individual, está funcionando sim. Peraí, deixa eu ver o que é. Eu não entendi aqui, eu vou tentar ler, vamos ver se você entende. Oi, bom dia, Celso. Se eles estão pedindo para ficar no isolamento, por que a prefeitura mandou os trabalhadores da Ciapan, o que é Ciapan, para fora? Que isolamento é esse? O que é, gente? Eu não estou entendendo. Eles foram para um lugar que fica perto da cidade que estava suspeito. Mas eu não estou entendendo, eu não entendi muito o que você colocou. O que acontece, gente? A pessoal da saúde continua trabalhando, o pessoal da limpeza, né? Limpeza pública continua trabalhando, o pessoal das obras tem alguns trabalhando. Todos os lugares agora se tornam suspeitos. Não existe que aquele lugar é mais suspeito, é mais perigoso que o outro. Lógico que as cidades que têm já transmissão comunitária é mais perigoso, mas aqui também é perigoso, Água Azul, qualquer outro lugar. Desde que você tome todas as medidas preventivas, como eu falei, higienização da mão. Tem várias pessoas que continuam trabalhando, o pessoal do frigorífico, do supermercado, dos comércios em geral. O que esse pessoal devem fazer? A orientação é o seguinte: lavar a mão com água e sabão, né? Isso ser priorizado mesmo, assim, colocar um alarme aí no celular de 30 em 30 minutos e lavar a mão. Então, essas são as orientações. Não tem como, as donas de casas continuam trabalhando, os mecânicos, os garis. Então, é utilizar os meios, né, das medidas preventivas para esse pessoal continuar trabalhando, continuar levando mesmo alimento à casa das pessoas, porque se a gente também bloquear os caminhões para entrar com mercadoria na nossa cidade, não vai ter como chegar medicamento, não vai ter como chegar as luvas, as máscaras, os alimentos, né? Então nós vamos morrer de fome também. Mas nós devemos, sim, quem puder, gente, tem que ficar em casa, tem que fazer o isolamento, mas quem não puder, que tem que trabalhar, vá trabalhar com todas as medidas preventivas. Janaína, responde essa aqui, daí a gente vai parar com as perguntas, que são muitas, tá? Pergunta para ela se o CAEX está funcionando. O que é CAEX? Deve ser SAEX. Não, colocou CAEX, ó. CAEX, o que é isso? Aqui está escrito CAEX, o que é SAEX? Eu não sei o que é. SAEX é alguma coisa da saúde? É o departamento que trabalha os garis da limpeza pública. Está funcionando, tá. Os caminhões de lixo estão passando, são serviços essenciais que não tem como parar. Você come espetinho lá do Wagner, ele da subida da... Eu adoro aquele espetinho da rua. Tá, é o do Wagner, você conhece ali, em frente à Top Fama? Conheço. Tá puxando seu saco aqui, eu falei, só pode ser porque ela come espetinho dele lá, tá? Bom, qualquer dia eu vou chamar a Janaína para comer espetinho lá e não vamos pagar. E se brigar, mete o pé no carrinho e jogamos lá embaixo, viu, Wagner, tá? Se quiser me agradar e me chamar para comer. Você vai comer o pudim comigo hoje, você já falou que vai. Tá. A vacina H1N1 ainda tem no município? Tá, é uma pergunta muito importante. Então, foram enviadas... Mas não pode ser usada para... não tem nada a ver com o corona. Não, ela vai, né, te imunizar contra a gripe H1N1 e todos os vírus de influenza, mas... A primeira etapa que foi feita no Brasil inteiro foi para o grupo de risco, são os idosos e o pessoal que está à frente da saúde, os profissionais da saúde. Então, as doses que vieram foi para vacinar essa primeira etapa, o público. Dia 16 vai chegar a segunda dose para a segunda etapa, vai chegar as doses da segunda etapa, que serão os pacientes crônicos e os profissionais de educação. E aqueles idosos que não vacinaram, que ficaram para trás, que nós recebemos 200 doses a menos dessa vez. Devido à logística do Brasil mesmo, que essas doses, essas vacinas vêm do Instituto Butantan, é enviado pelo Ministério da Saúde, então foi enviado, mesmo eles dobrando, mesmo a capacidade de vacina esse ano, e esse ano todos os idosos foram vacinados. Nos outros anos é a maior dificuldade. Esse ano compareceram todos, ficaram alguns sem vacina, que estará chegando na segunda etapa, dia 16. Tá. Janaína, vem mais pra cá, mulher. Você fica fugindo pra lá.
tá? O nosso tempo aqui, infelizmente, eu gostaria de abusar da sua boa vontade, porque é uma luta para trazer ela aqui, tá? Mas fica aberto o espaço para quando você precisar. E eu queria que você assumisse um compromisso comigo e com o povo de Xinguara, e eu tenho certeza que não precisaria nem eu pedir isso para você, que é manter o povo esclarecido com relação a esse negócio aí. Com certeza, a nossa intenção é essa, a intenção do prefeito Oswaldinho é simplesmente tranquilizar a população e dar a nossa palavra que nós estaremos divulgando em tempo real todas as novidades, tudo que estiver acontecendo, a gente vai estar divulgando de forma que a população fique ciente e ela fique orientada para evitar o pânico, né? Justamente isso. Tá, outra coisa, eu não vou nem perguntar para a Janaína, eu vou responder por ela, eu fui nomeado por ela aqui para assessor Aspone. Assessor de porra nenhuma, tá? Então deixa eu responder aqui. A mulher ou ex-mulher, a mulher que teve contato com esse rapaz de 31 anos que está lá, diz que está circulando pela cidade livremente. Deveria ter consciência e estar em isolamento. Agora o que vale é a consciência, gente. Se as pessoas não tiverem consciência, é difícil a gente conseguir vencer essa guerra. Então é preciso mesmo amor, empatia e consciência de toda a população xinguarense. É aquela puxada de saco para a tua equipe lá que eu sei que você queria fazer? Ah, sim. Assim, não só eu, acho que todos nós devemos agradecer, porque existem várias pessoas, vários profissionais da saúde, todos, sem exceção de nenhum, desde a limpeza, desde o guarda, as técnicas, médicos, odontologia, todas as profissões de multiprofissionais estão de parabéns. Eu agradeço estar aqui. O meu reconhecimento a vocês, que mesmo estando com medo, estão ali na linha de frente, estão lutando, estão na guerra mesmo contra o Covid-19, porque sabemos que a população precisa de nós, nós não podemos ficar em casa, nós temos que ficar mesmo na linha de frente e com certeza sairemos vencedores dessa guerra. Bom, agora para a gente fechar aqui, há quanto tempo você está à frente da secretaria? Já há 6 anos, tá, que eu estou como secretária de saúde. Que avaliação você faz? Eu recebi um monte de avaliação sobre você aqui, tá? Qual a avaliação que você faz do seu trabalho? Sim, eu faço, sim, eu tenho a consciência tranquila que desde quando nós entramos ali, eu sempre falo que eu não faço nada sozinho, que eu tenho uma equipe, né, de pessoas guerreiras ao meu lado, pessoas comprometidas. Infelizmente, a gente não dá conta de fazer o 100% porque o SUS é limitado municipalmente. Assim, a cidade de Xinguara, ela depende dos órgãos estaduais e os órgãos estaduais dependem do governo federal. Então, o SUS, ele abrange, ele é muito grande, o número de pessoas, a demanda é muito grande e aumenta cada dia mais. Um exemplo, que Xinguara tem em torno de 43, 45 mil habitantes. Cartão SUS, nós temos 102 mil cartão SUS em Xinguara. Mas por quê? Porque as pessoas vêm de outras cidades e fazem, né, o cartão SUS aqui. Aliás, isso aí eu falei para vocês outro dia, tá? Eu vou fazer um levantamento em cima disso aí. Aquele tal de Cade Único lá, tá? Lembra que eu falei pra vocês? Vou fazer mais ou menos o que eu tô fazendo agora nas casinhas. Nós levantamos um monte de pilantra nas casinhas, tá? Vamos fazer um desse aí, porque eu sei que tem gente aí da sociedade recebendo o Bolsa Família. Eu acho que é uma falta de vergonha na cara. Deveria procurar o que fazer, tá? Então, assim, o meu trabalho, graças a Deus, nosso prefeito, ele é sensível à saúde do município. Ele passa muito mais do que recomendado. As instituições recomendam, né, que é 15%, ele passa mais, mas a gente não dá conta de atender, porque são muitas pessoas que necessitam do SUS, mas a gente tem tentado fazer um trabalho humanizado em Xinguara. Janaína, o que, que você gostaria de ter tido condição de fazer e dentro dessa dificuldade você não conseguiu fazer? O que, que você acha que faltou para você falar assim, fechei ou estou fechando esse ano com chave de ouro? O que, que você gostaria de ter feito que não conseguiu fazer? Então, tem vários ofícios nossos no Ministério da Saúde que foi pedido de uma casa de parto para Xinguara, ampliação do hospital municipal para cirurgias eletivas, uma sala de estabilização na UPA, todos esses ofícios já foram, deram entrada no Ministério da Saúde. Vocês já pediram? Já pedimos. Mas depende do Ministério. Isso, dependemos dele, gente. Não tem como a gente arcar com as despesas com recurso próprio, né? Então a gente depende desses outros governos para a gente dar conta de viabilizar esse serviço para a sociedade. Então foi esses as questões, mas nós estamos correndo atrás ainda, tentando conseguir para Xinguara. Sabe o que eu falo aqui sempre? Eu sempre falei isso, na verdade. Onde eu trabalhei, sempre falo aqui para o povo de Xinguara e para quem me assiste pela TV ou pelas redes sociais.
Deveria se fazer um levantamento dentro de um município como Xinguara, por exemplo, e ver quais são as empresas devedoras de impostos no município e tentar fazer um acordo. Você me deve tantos mil, 150 mil. Bora fazer um acordo. Você vai comprar um equipamento para o hospital, que custa bem menos, vamos bater lá. Tá? De repente, melhorar essa questão. Eu acho um absurdo uma cidade com 50 mil habitantes, quase aqui, ter um respirador na UPA. Eu acho isso aí uma coisa absurda. Mas não dá pra... esse respirador, como eu te falei, não adianta ele ter apenas o respirador e não ter profissionais, os médicos intensivistas, do UTI, os médicos capacitados. Hoje em dia, esses médicos, eles ficam mais nos grandes centros, nos hospitais regionais. Eles não vão ficar aqui. Nem interesse de carreira eles não têm. Nem interesse, a gente está atrás de médicos, clínicos gerais e não está conseguindo. Reumatologista, por que não tem aqui? Justamente por isso, porque é a quantidade mínima de profissionais que atuam nessa área. Então, a maioria preferem ficar nos grandes centros, nas capitais, do que eles virem para o interior. Eles, lá em São Paulo, o pessoal fala que aqui só tem índio. Era isso que eu ouvia quando eu falei que eu vinha para cá. Eu era radialista lá. Só tem onça. Falando aí, lá é igual o Velho Oeste, lá não tem lei não, lá os caras matam. E o pessoal sabia que eu era meio bocuto, você é doido para lá, estou aqui há 6 anos. Tá, graças a Deus. Tá? Então, Janaína, eu acho que foi bem esclarecedora, tem mais... um caminhão de mensagens aqui que eu não consigo passar para você responder, mas queria te agradecer. E venha mais vezes, eu acho que, independente de politicagem, eu falo para as pessoas, eu não faço política de graça para ninguém e nem contra ninguém, tá? Eu só faria política de graça a meu favor, tá? Nem para a Janaína, que é bonitona desse jeito, eu não faria, nem a favor, nem contra ela, tá? Então, essa questão de politicagem aqui no programa, enquanto eu for apresentador, não vai ter. Tá? Então, quando eu chamar você, pode vir sem medo. Quando eu chamar outro do lado do prefeito Oswaldo, que venha sem medo. Convidei o prefeito Oswaldo, ele não vem porque parece que tem medo. Falei para ele, tem medo de ir no meu programa? Parece que eu sou tão feio assim, né? Não, aí muito, ele não veio. Não. Aí, ó, esse muito seu foi de estragar. Não vai comer o pudim hoje. Tá? Então, eu acho assim, independente de qualquer questão política que possa existir, aqui no programa tem que ter a isenção. É o profissional de imprensa falando com o profissional de saúde. Profissional de imprensa falando com o gestor. Profissional de imprensa falando com o secretário de educação e assim vai, tá? Críticas eu vou fazer. Fiz algumas a você, não a nível pessoal, que jamais eu iria te criticar pessoal, não tem nada a ver com a tua vida. Talvez, em função do teu trabalho à frente da secretaria, eu tenha feito alguma crítica e possa vir fazer outras. Mas dentro do perfil profissional. E nós estamos aqui é para ouvir, receber as críticas e tentar melhorar cada vez mais. Né? Então, ninguém é perfeito e jamais eu vou ser perfeita, ainda mais o SUS, que está em crescimento, está fortalecendo cada dia mais, então a gente só tende a melhorar cada vez mais mesmo. Não vou te dar direito de réplica, só vou falar e ficou aqui, ela já está indo embora. Por favor, pede para limpar o lote, mandaram mensagem aqui. Gente... Não fala, tá? O lote lá, ela vai pedir para alguém de direito lá limpar o lote. Já limpou. Já? Então, beleza? Beleza. Tchau. Obrigada, gente. Fica com Deus. Vamos no intervalo. E se cuidem. É, hashtag fica em casa. Fique em casa. Tá? Quem puder, fique em casa. Muito bom. Gente, ela vai voltar outras vezes. Glorinha, obrigado, viu? Um abraço, eu vou no intervalo e já venho. Se bater aquela fome, não precisa preocupar. Pedro do Salgado é o seu lugar. Pedro do Salgado, o melhor salgado da região. Venha saborear nossos sucos e salgados. Temos pastéis, esfirras, tortas e muito mais. Pedro do Salgado fica na Rua Brasil, no centro de Xinguara. Pedro do Salgado. Queima de estoque. Fênix Ford, Marabá e Parauapebas. EcoSport 1.5 Automático Direct 1920 a partir de 69.990 emplacado. Ford K 1920 SE 1.0 Plus manual a partir de 49.000 emplacado. Ford K Sedan 1920 SE 1.5 automático a partir de 61.990 emplacado. Fênix Ford, Marabá e Parauapebas. Chegou a hora de você comprar pisos, porcelanatos ou mudar a cor do seu ambiente. Reformando ou construindo, o Shopping das Cores tem muito mais opções. As melhores marcas de tintas, Coral, Suvinil e Tintas Futura com mais de 8 mil cores à sua escolha. Grande variedade de pisos, porcelanatos e revestimentos das melhores marcas, tudo em estoque. Garantimos o melhor preço da cidade. Traga o seu orçamento. Pagamento e crédito facilitado que cabe no seu bolso. Shopping das Cores, colorindo a sua vida. Atenção, você que é comerciante de Xinguara ou das cidades vizinhas.
venha participar com a gente de mais uma grande promoção do SBT Xinguara, Canal 9. É a promoção Vem Pra Cá e Ganhe um Cá. Entre em contato hoje mesmo, 992446596. Vem Pra Cá e Ganhe um Cá. A maior promoção já realizada por um canal de televisão aqui da nossa região. Você, comerciante, não vai ficar fora dessa festa. Ligue hoje mesmo para maiores informações. Vem Pra Cá e Ganhe um Cá. Muito bem. Janaína fala assim, agora eu vou almoçar antes que Celso Lima saia aqui e acaba o programa, que vou ter que pagar almoço para ele. Vai, ô munheca? Né? Tudo bem. Depois quer comer pudim à tarde. O cidadão que mandou as mensagens aí, até um tanto quanto grosseiras, eu para você não falar que eu não dei moral para você, eu estou encaminhando suas mensagens para ela. Ela vai ver o que é possível fazer no sentido de te ajudar aí a resolver o seu problema, tá? Então eu estou mandando. Aí, ó. Eu só acho que não há necessidade. Você xingou ela. Eu acho que não tem. Eu não convidei ela aqui para isso, viu, gente? Pelo amor de Deus. Tá? Mas eu mandei, tá? E ela vai tentar, de alguma forma, entrar em contato com você. Tá? Muito bem. Não deu para responder tudo aí, gente. Pelo amor de Deus, mais de 1000 mensagens. Como é que vai responder? Tá? Lourinho, o pessoal tá pronto aí já? Bora colocar o pessoal para trabalhar. Enquanto isso, chama uma matéria para mim aí, Lourinho. Quem? Cadê? Qual que é? Mas não tem essa... Essa não... você é xarope. Essa aqui? Essa matéria? Tá. Vamos ver a matéria da moto roubada lá em redação. Põe lá. Tô aqui na rua C10, no setor Vila Feliz. Aqui tá a Polícia Militar. Aqui é a mostra que a cidade está parada, mas o trabalho para a Polícia Militar não para. Aqui tá os guerreiros. Vieram aqui, foi informado por populares que tinha uma moto abandonada aqui. Aqui essa moto é uma moto Factor, placa aqui de Redenção, e aqui na ignição ainda com a chave. O sargento R. Luiz está ali junto com os guerreiros e vai nos falar como foi que chegou até essa moto e qual é a procedência dela. Mas que fica uma observação que o trabalho da Polícia Militar não para, tá? É sempre ativa, trazendo resultado aí para a população. Ontem à noite, entendeu? Dois elementos, né? Foram numa residência, né? E cometeram um assalto, onde levaram essa moto e 3 celulares das vítimas, né? E a vítima entrou em contato, né, com o quartel, né? Passando as informações, foi colocado no nosso grupo. E agora pela manhã, ligaram no C90, que a moto estaria aqui na rua C10, próximo à rua Bahia, né? Estaria aqui abandonada. Encontrei uma moto aqui. Já fizemos contato aqui com o proprietário, né? Que ele está vindo aqui. Vou verificar se a moto tem ocorrência. Se tiver ocorrência, a gente vai levar para a delegacia, tá? Para ser feito os procedimentos lá, para fazer o auto de entrega para o mesmo. O que temos que ressaltar sempre, né, sargento, é que toda vez que a pessoa for vítima de um assalto, que o primeiro passo é ir até a delegacia, registrar o boletim de ocorrência, também dessa forma contribuindo com o trabalho da Polícia Militar, que quando prende o indivíduo, possa trazer um resultado com mais qualidade, né? Motivo, a orientação que a gente tem passado para as vítimas, até assim que seja cometido assalto, roubo, arrombamento, entendeu? Que procure a delegacia para estar registrando essas ocorrências, para que facilite o nosso trabalho. Agora, o curioso aqui dessa moto abandonada aqui, porque está com a chave na ignição, o que o senhor acha que possa ter acontecido para eles abandonar essa moto aqui? Motivo, eu acho que a intenção deles não era nem tanta moto, eram os celulares, né? Mas é sempre de afirmar que a população sempre tem nos ajudando, informando, né? Fazendo as denúncias, tanto no 190 como no 81, né? Para a gente poder dar a resposta para a sociedade e pedir que a população fique mais atento, entendeu? Com relação, principalmente a celular, a gente tem visto muitas pessoas aí, a gente tem passado em frente às residências, pessoas mexendo com o celular na frente da sua residência, tem visto mulheres andando de moto com o celular no bolso, então a gente pede que as pessoas tenham mais um pouco de cuidado, até para nos ajudar no combate à criminalidade em Redenção. Muito bem, tá? Esse aí deu sorte, recuperou, né? Agora, tem gente aqui que está até ficando meio bravo. Gente, quando a Janaína saiu aqui, eu tinha aqui ainda, para abrir, 1.100 mensagens. Eu sei que essa audiência que vocês me dão aqui, eu teria que ter uma pessoa aqui para ficar dando esse retorno para vocês dessas mensagens. Eu não tenho como, aqui é só eu e o Lourinho e Deus,
tá? Então vocês não ficam bravos comigo, não. Eu pedi para as pessoas mandarem, eu fiz o máximo de perguntas que eu dei para que eu pedi para vocês mandar. Eu fiz o máximo de perguntas. Mas sobraram aqui ainda 1.100. Né, Lourinho? Como é que eu vou fazer? Eu queria perguntar para ela esclarecer as coisas aí, tá? Mas não tem como, é muita coisa. Boa tarde, Celso. Aqui em casa está todo mundo com coceira dessa água, é mesmo, né? Então, eu sei lá. Deixa eu ver o que é. Estão mandando um documento, uma... Eu vou mandar esse texto seu aqui para ela, tá? Vamos ver. Pediu para mandar o texto, eu mandei. Mas então, é isso que eu quero falar para vocês. Eu não dou conta de ler todas as mensagens. Eu abri aqui algumas para ela ler, para ela responder... E sobraram 1.100, tá? Tem gente que manda áudio, não tem como colocar áudio no ar. Tá bom? Por favor, vocês não fiquem bravos comigo, não. Tá pronto aí, galerinha? Tá? O pessoal do Hipercena, né, trazendo aqui as novidades para hoje, quarta-feira. Hoje é a quarta-feira, cadê o microfone? A quarta-feira sempre tem coisa interessante, né? Deixa eu ver, ele falou para mim que ia trazer banana, cadê? Ele trouxe a banana, eu falei, leva a banana que eu vou comer banana ao vivo no programa hoje. Corta para dois lá, Leoninho, que eu chego lá. Aí, ó. Tudo bom, Dinilson? Tudo bem, Celso. Aliás, eu quero mandar um beijão para Rose. Ah, tá, a Rose lá, a Rose. Que preparou a... Foi, eu chamei ela, tava lá na cozinha, pedi para outra funcionária. Tirei foto com ela, eu não consegui... Mandei para você, né, Leoninho? Mandei? Não, mas cadê? A galinha somada. Ela fez a galinha para mim aquele dia. Isso, tá muito gostosa. A Rose é muito caprichosa. Tá. Ela falou pra mim assim, Celso, o dia que eu fiz aquela galinha pra você comer lá, o pessoal, todo mundo perguntava que cheiro é esse, que diz que contaminou o cheiro da comida, que é uma delícia, o mercado, o Hipercena. Diz que as pessoas, que cheiro, tinha nem que andava assim, ó, procurando pelo cheiro, viu, Lourinho? Onde é que eu acho? Calma que isso aí é do Celso Lima, ela falava. E realmente tava uma delícia, viu, Rose? Eu tirei a foto com ela, deixa eu falar o preço aqui. Eu falei que ia comer banana, você trouxe, hein? Foi. Eu vou acabar me apaixonando por você. Não, tô fora. Aqui não, tá? Negativo. 2,60. Não, com jeitinho. Não, eu sou carinhoso. Não, nem... tô brincando. Nem pensar. Eu sou carinhoso, velho. Não, mas... Que... Você viu aqui, Lourinho? Mas, assim, ao vivo aqui, ó. Eu sou um homem carinhoso. Não, aqui não... Mas não. Você me agrada, você traz carne, você traz bananinha, você traz... Você tá me agradando. Conversa, aqui é totalmente profissional e não tem outra coisa não. Vamos lá. Gente, ó, é lógico que é meu amigo, eu tô brincando com ele. Aliás, você tem notícia do Toninho? Toninho? É. Ah, todo tempo a gente entra em contato, que ele faz parte do Toninho era o antigo homens. Gerente do... Quando era Araguaia, lembra do Toninho? Ele faz parte do Terço dos Homens. Gente maravilhosa. É gente boa, né? Todo tempo a gente tá. Tem uns defeitos, mas gente boa. É. Tem uns defeitos, mas gente boa. Tá? Então, a banana, R$ 2,69 o quilo? O quilo, positivo. Essa é a banana prata. Hoje, na quarta verde. R$ 2,69 essa banana aqui. R$ 2,69. Essas quatro aqui, duas minhas, duas do Lourinho, beleza? Beleza. Lourinho não quer, né, Lourinho? Lourinho tem banana, tomate falou. Também, ó. Tem tomate, tem cebola. Eu vou comer minha banana, você trabalha, tá? Esse tomate aqui, gente, o tomate carne, R$ 2,69 o quilo lá no Hipercena. Hoje, tomate R$ 2,69 o quilo, tá? A cebola tá R$ 2,49. Cebola R$ 2,49 o quilo. A batata lá no Hipercena hoje tá R$ 3,39 a batata Mona Lisa. Temos aqui o limão, o quilo R$ 1,89 o limão, tá? O cabutiá tá R$ 1,99 o quilo e o repolho verde tá R$ 2,29 o quilo, tá? Temos o peixe tambaqui, não é isso? Peixe tambaqui que tá fazendo o maior sucesso é R$ 8,99 o quilo peixe tambaqui, tá, gente? Temos também o frango... Frango somave tá R$ 6,29. Esse frango somave aqui, com esses outros produtos aqui, gente, ó, são muitos itens que tá na promoção a partir de hoje, vai até o dia 10. Então, a partir de hoje, dia 1º, esses itens tá todo na promoção. Não vou ter como falar todos os preços, mas eu vou falar alguns aqui. Vai até o dia 10. É muita coisa na promoção. E garantindo também, Celso, para não ficar o aglomerado de gente, tá? Igual a secretária de saúde falou, se possível, vá uma pessoa para não levar muita gente, para não ter aglomerado. E a gente vai estar fazendo, demarcando na frente dos caixas,
mais ou menos um metro, um cliente do outro, justamente por conta da situação de saúde que a gente conta aqui no Brasil e no mundo. Sim, vamos aqui de novo. A coxa sobre coxa hoje está 8,85. Isso daqui é no açougue, tá, gente? Temos a coxinha da asa no açougue também, 10,89, tá? Temos a bisteca suína, 14,69. Bisteca. Temos a bisteca, essa bisteca aqui muito boa, da contra filé, R$19,99. Enfim, agora vamos para o arroz. Arroz Hipercena, tá? Até o dia 10 está R$14,39 esse arroz. O arroz Rio Grande do Sul está R$13,59 até o dia 10. Temos o açúcar, 2 kg Itajá, R$4,19. Temos o cuscuz Sinhá, R$1,29 até o dia 10 também. Temos o café caboclo, R$3,09. E o maratá, R$3,69. O óleo de soja, R$4,09. Esse leite Biana integral está R$2,89. A sardinha, R$2,29. Esse milho verde está R$1,75, predileta. Temos o extrato de tomate elefante, R$3,39. Temos o Toddy de 800 em pó, R$8,69. O refrigerante Melo de R$2,29, a Coca-Cola R$6,69 até o dia 10. E temos muitas outras coisas, ó. Esse aqui, detergente de 2 litros, 3, desinfetante, né? R$3,69. Esse amaciante está R$3,59, 2 litros. Temos esse aqui, IP, detergente, R$1,89. O Oeste, vira aí, deixa eu ver aí, R$1,09. Esse papel higiênico aqui, ó, R$2,18. Temos a Solan, deixa eu ver o Solan, R$0,85. Temos 1 kg do Tic Champ P, R$6,69. Esse aqui, 1 kg, olha a diferença de preço. R$3,29, muito bom esse aqui também, 1 kg, viu, gente? Biscoito para as crianças, R$4,69, 800 gramas. O flocão, R$1,39. Enfim, tem mais itens, muitos itens mais que nós temos na promoção até o dia 10. Então você, cliente amigo, tá? Sem fazer aglomeração, um espaço mais ou menos de um metro, de um cliente para o outro, principalmente no açougue, nos caixas, tá bom? E tudo vai ocorrer muito bem. O Hipercena preocupado, fez essa promoção, mas garantindo que nossos clientes estejam numa distância mais ou menos de 1,5 metro ou 1 metro um do outro, devido ao problema de saúde que se encontra o Brasil e o mundo. Então é isso, Celso. Obrigado, abraço para todos. Banana tava uma delícia, tá? Certo, e o cartão Hipercena, rapidinho. Fala, pode falar do cartão Hipercena. Nós temos o cartão Hipercena também, que pode facilitar suas compras e você pode parcelar até em 2 vezes, né? Você pode ir lá no Hipercena e procurar a Jaqueline lá, que ela vai estar fazendo seu cartão rápido e fácil, só basta o CPF, identidade e comprovante de endereço. Subfacilitado e ligeiro. Muito bom. O Hipercena fica na Rio Tapajós, 128, beleza? Positivo, beleza. Ô, meu amigo, fala pra Rose que eu mandei um beijão pra ela. Amanhã a foto da Rose aparece no programa, tá? Então tá bom. Beleza, Lourinho? Deixa eu falar aqui, ó. Oi, Celso, sou o Júlio, tô precisando muito de emprego. Tá precisando de gente pra trabalhar lá não, Diniz? Não, né? É, ele precisa trabalhar com urgência, ele tem filho pequeno, tá desempregado, anuncia aí. O telefone dele é 91 o código, 91 é o código, 99308-4978. 91 é o código, 99308-4978. Ele precisa trabalhar, qualquer coisa ele tá topando, tá? Tem problema não. É, deixa eu ver aqui, ó. Ele já mandou no outro número, por que fica mandando no meu, coisa tonta?
é o sorteio do Lourinho, põe aí o número, tá? A pessoa mandou aqui no meu, que meio mundo de mensagem, quero ganhar a polpa, aí eu escrevi embaixo, é no outro número de celular, já mandei lá também, e por que que fica mandando no meu, ô xarope? É nesse número que tá aí, ó, quero ganhar a polpa, tá? Aí então, ó, gente, deixa eu já passar o recado pra vocês aqui. Amanhã nós vamos receber uma dupla. Como é que é o nome da dupla que vai sexta-feira que vai estar com a gente lá no programa, lá, Lourinho? Sexta-feira? Na outra sexta-feira eu vou estar recebendo o pastor Edivon, tá? Na outra sexta-feira eu vou estar recebendo o pastor Edivon. Beleza, Lourinho? Só isso aí que eu precisava da informação, tá? Na outra sexta-feira da semana que vem, o pastor Edivon vai estar comigo aqui, tá? Muito bem, já está confirmado aqui, tá bom, pastor? Estarei te aguardando aqui na próxima sexta, não nessa, na outra, pelo motivo aquele que eu te expliquei no WhatsApp aqui, tá? Então tá bom. Ô, Lourinho, aliás, deixa eu mandar uma lula pro Baiano da Peixaria. Ô, Baiano, passou o ano passado todinho, você não me deu um peixe de presente, tá? Ele mandou uma mensagem aqui, tá lá assistindo o programa, tá? Então, ô, Baiano, eu quero um peixe para me comer assado na grelha, é presente seu, tá? É, se você mandar o peixe para mim, segunda-feira eu faço um comercial para vocês, não vou nem falar seu telefone, tá? É, o Lourinho disse que não precisa porque ele não gosta de comer peixe, tem espinha, é perigoso para os moleques. Negativo, tá? Então, Baiano, prepara um peixe aí que eu quero assar na grelha. Quaresma, eu não tenho essa frescura de não comer carne, mas agora esse domingão eu gostaria de comer um peixe. Presente lá do meu amigo Baiano, lá da peixaria. Se eu receber o peixe, eu falo. O meu pode ser para molho, viu? Como é que é? O meu pode ser para molho mesmo. O seu, tá, pode, né? Lourinho foi comer um peixe na casa do pastor Bira, nunca mais pastor Bira chamou nós para almoçar lá. Foi 8 vezes na panela, Lourinho. Eu? Mudei de nome, foi? Tá. Meu nome não era Celso agora? Eu vi o pastor, anteontem, falei, aí, não chama mais nós para comer também? O Lourinho acabou com o estoque? Tá bom. Eu vi ele e a esposa dele anteontem, Lourinho. Tá? Vamos pôr uma matéria aqui, Lourinho? Quem? Aula do ensino médio pela TV e pela internet, para os alunos não perderem o conteúdo. É, em tempo de pandemia e isolamento social, está aqui uma boa solução. Põe lá. Apesar das aulas presenciais estarem suspensas em todo o estado do Pará, inclusive aqui no município de Xinguara, os alunos do ensino médio continuarão né, tendo essas aulas online. Né? Quem responde a gente sobre essa situação é a vice-diretora da escola sede aqui do município, a Neciene Silva. E aos alunos da escola Dom Luiz, Raimundo Henrique de Miranda, Anexos Rurais e também o Pedro Mota, que é a rede estadual também. Que se preparem para assistirem às aulas, porque não adianta pensar assim, eu estou perdendo o conteúdo, e agora, como que eu vou repor? Esses conteúdos estão sendo ministrados mediante uma parceria da rede estadual, do governador do estado, com a TV Cultura, a Funtelpa, que representa o estado do Pará, está fazendo a programação. Então, essa programação, ela acontece com aulas online. Ontem teve a primeira aula, que foi de língua portuguesa. Agora, vale ressaltar que esses alunos que estão fora da sala de alunos estão de férias, né, Luciane? Nós tivemos alunos que já estavam com os conteúdos previstos para fazerem a avaliação, período de prova. Então, pode aproveitar o que não compreendeu até agora, baixar aulas online no YouTube, ou ir na própria TV Cultura, que vai ter o reforço de aprendizado. Os conteúdos são conteúdos de cada série. Agora, o aluno que não se atentar a esses detalhes, o que pode estar acontecendo? Vai ficar atrasado em relação a outros alunos? Sim. E essa aula que eu estou falando aqui também, o aluno pode acessar essa aula através da TV Cultura, que é um canal aberto. Praticamente todo mundo, até quem tem parabólica, dá para pegar a TV Cultura. Se não conseguir, tem um aplicativo que baixa no Play Store e lá está TV Cultura Comunicação. Baixou lá, já aparece a tela, aulas online. Clica na aula online e aí vai estar acessando. Lembrando que já teve a primeira aula de língua portuguesa e é possível acessar no momento correto. A aula ao vivo começa às 15h30 e vai até às 17h30. Todos os dias, de segunda a sexta. Sábado e domingo não, mas de segunda a sexta-feira. E pela internet a gente vai estar pensando em colocar disponível também
Vamos abrir aí uma nova página no Facebook e aí a gente vai estar comunicando para os alunos também procurarem lá Facebook Escola Dom Luiz e a gente vai estar disponibilizando a aula do dia anterior. Então, de toda forma, você que está querendo se preparar para o Enem, para as faculdades e tantas universidades do Brasil afora, não perca a oportunidade. E em casa, baixe livros também. Hoje em dia tem os e-books que você pode baixar gratuitamente com diversas leituras, tá bom? É uma boa iniciativa, né, isso aí. Parabéns para quem teve essa ideia. É realmente muito interessante. O pessoal fica em casa. A questão da leitura, até mesmo para os idosos, a leitura estimula o cérebro. Sabia, Lourinho? Estimula o cérebro, mantém a pessoa absorvida por alguma coisa interessante, né? Então, muito legal. Parabéns aí pela iniciativa. Aproveitar e mandar um abraço para o meu amigo Mário Pérez, que está me assistindo lá em São Paulo, lá na capital paulista, né, Marião? Parceiro das antigas, radialista, bom pra caramba, narrador esportivo. Mário Pérez, eu sou teu fã, cara. Tá bom? Show de bola. Ô, Lourinho, deixa eu só falar pra galera o seguinte. O sorteio, dá pra gente fazer agora? É porque hoje foi feito aqui no telefone. Muita mensagem aí, Lourinho. Bastante, tá? Faz o sorteio aí. Faz daquele jeito lá. Corre a tela e... Tá? Então eu vou... Não. Daqui. Traz aqui. Pera aí, gente. Aqui, velho. Vem aqui, velho. Desde história. Oxi. Fala. Pera aí. Vou pegar o microfone. Não, vai lá. Não, então vem aqui. Faz o sorteio. Ele não trouxe o microfone pra não falar. Esse é o Lourinho. Pessoal daí. Olha o Lourinho. Olha o tamanho desse cavalo aqui. Pra o pessoal não falar que eu tô atrapalhando, eu vou ficar atrás de você. Não, porque daí, porque se eu ficar aqui, o pessoal pode falar que eu tô induzindo. Não, o pessoal vai falar que eu tô induzindo o sorteio. Então aí, pra não ter isso de eu induzir, por favor, você vai ficar aqui, tá? E a gente vai fazer um sorteio de um jeito diferente. Você vai ficar de capa cavaco aqui. Oh, oi. Preferência dos idosos. Tá, não, vai lá, por favor. Fica ali. Não, você. Então vai lá, se sem sacanagem, eu vou fazer o sorteio, tá? Então, gente, o Lourinho vai fazer o sorteio, tá? Se posiciona melhor na câmera, Lourinho, por gentileza. Ele vem do meu lado, vocês viram, né? Tá. Então tá. E é isso. A hora que você quiser, clica num e segura ele. Abriu? Não abriu. Então vai lá. É o Tami. Qual que é o número? Abriu aqui. Vamos ver aqui. É nó... Será que tem nome da pessoa aqui? Vamos abrir aqui. Como é que é? Nai. 9... Nai. Ô, morenona bonita. Aí sim, hein? A Nai, ó. Ganhou aqui, tá? O Lourinho sorteou você. 9301-9139. A Nai foi uma, né? Faz um print aqui, Lourinho, desse aqui. Vamos sortear o segundo agora. A Nai ganhou um kit. São dois, tá? Fez um print? Tá. Agora fecha ele o WhatsApp, mostra lá pro povo. Ele tá de costa aqui, então não dá pra ele ver, viu, gente? Ó, aí segura um, põe o dedo em cima dele, segura e se abre. Ele, isso, segurou esse aí, abre ele. Qual foi? Tá difícil aqui. É 9... Tá. É muita memória, o celular dele tem vaga lembrança. Como é que é aqui, velho? Oh, coisa linda, ó. Não, eu vou mostrar, mas olha a foto que tá no perfil, ó. Tá? O nome aqui é Gislene Coelho. Gislene Coelho ganhou 8411-5563. Faz um print e a gente põe na tela lá, beleza? Então tá bom. Então aí as pessoas que ganharam os kits lá. Obrigado, pessoal da Tentação Amazônica, melhor polpa do sul do Pará, tá? Aliás, é a melhor polpa do Brasil, eu sou fã dessa polpa aí, tá? Fica na Brasil com a... fica ali, meu, na Brasil, em frente à panificadora Pão Francês. Não tem como errar, não, tá? Ô, Lourinho, pra eu, o pessoal tá bravo, que você pede pra mandar foto e não mostra a nós. Vamos mostrar umas fotos aqui? Só pro pessoal parar de reclamar, tá? Põe pra mim aí. Eu vou fechar o programa mostrando foto. O pessoal fica reclamando. Celso Lima, sou a Tati, manda beijo pro meu sobrinho Jorge Leonardo. Mas é bonito, hein? Beijão pra ele, manda outra. Ô, meu senhor, oh, coisa bonita, ó. É o Davi Luiz, a Silvânia, diz que é a avó dele. Mas olha que moleque bonita, vai. Manda outra. A
rapaz, uma moleque é bonita mesmo. E aí, amiga, quem é? Manda um alô aí pra nós da Unifespa. Sou a Edilene e lá é o Rafael. Ei, Rafael, não sai do Zap Zap também conversando com as meninas do Hot Bar, hein, Rafael? Jesus amado. Manda outra. Aô, potência! Boa tarde, manda um abraço pra minha mãe, a Leonice, lá no centro de Xinguara. Tudo bem, Leonice? Beijão pra você. Manda outra. É, aí quem é? Celso, manda um abraço pra minha filha, Heloísa Renata. Ela é bonita, né? O caboclo feio do lado, mas tudo bem. Manda outra. Quem é a gatona? É, bom dia, é, aqui é a Rafaela, setor Mariazinha. Fico sempre ligada no seu programa todos os dias. Tu é bonita, hein, filha? Um beijo pra você, tá? Mandar um beijo pra Heloísa também, tá lá assistindo o meu programa. Manda outra aí, Lourinho. É, bom dia, Celso. A Kelly é a mãe da Quezinha. Valeu, obrigado. Quem é bonitona aí, Lourinho? É a Natália, lá do Novo Horizonte. Tudo bem, Nati? Beijo. Tem mais alguém? Ah. É, pra que um bicho feio desse aparecer na foto? Boa tarde, Celso Lima. Tamo ligadinho no seu programa. Manda um oi pra nós. É a Elisane William. A Elisane é bonita. Agora o William, meu Deus, que bicho feio. Manda outra. Ah, oh, coisa, gente. Olha o povo bonito aí. É, manda um abraço pra quem? Pra o metaleiro Joel e Aika, lá do Tanaka 1. Valeu, um abraço. Quem mais aí? É, olha a pose da menininha, Loninho. Bom dia, Celso. Manda beijo pros meus filhos, Railane, Erislan e Geislane. A pequenininha ali é toda jeitosa, né? Manda outra. E o bonitão aí? Oi, Celso, aqui é o Isaac do Setor Selecta. Manda beijo pra mim, valeu. Quem mais? Ô, trem bonito, hein? É suvaca rapadinho, ô Lourinho, ó. Oi, tudo bem? Sou de São Félix, do Xingu. Assisto seu programa todos os dias. Quero te parabenizar. Desejo muita felicidade e saúde pra você e sua família. Tu é linda, mulher. Que é isso? Um beijo pra você, tá? Manda outra. Quem é aí? É nós, é nós, Celso. Amo muito seu programa. Você é verdadeiro. Valeu, gente. Obrigado, hein? Manda outra. Tá? É, quem aí? É, manda um abraço para o Samuel, ele mora em Marabá. Tudo bem, Samuca? É nóis. Manda outra. Hã? Manda. Ô, coisa bonita, tá sem cinto de segurança, rapaz, pode dirigir não. Manda um cheiro para essa joia, o Pietro. Tamo ligado, valeu, Pietro. E a bonitona aí, quem é? Boa tarde, Celso Lima, me chamo Ana Carla, meu filho José Marco. Ô, povo bonito, manda outra. Mais uma bonitona, aliás, duas. Olá, Celso, bom dia, manda abraço pra minha filha Maria Luísa, é a Samara de Sapucaia. Tudo bem, Samara? Tu é gata sempre, né? Manda outra. Mais uma gatinha aí, a Jennifer, do setor Itamaraty. Tudo bem, Jennifer? Um beijo. Quem, olha aí, ó, desde pequenininho o bicho do WhatsApp, Lourinho aí, ó. Isso vai crescer, vai deixar queimar arroz, feijão, leite vai derramar, vai, isso é uma coisa louca. Assistindo o programa pelo celular, manda alô, é a Mara Joara 2, a Caterine. Manda outra. Boa tarde, é o Beto Matias e o neto Enzo Gabriel. Valeu, galerinha. Quem mais? É, a Antônia e o esposo Douglas, o filho Vitor Samuel, ligadinhos do programa todos os dias. Manda beijo pra família Queiroz, lá do centro. Valeu, galerinha. Obrigado, hein? Quem mais? Ô, coisa fofa. É a Nájila, sou do Marajoara 2. Tudo bem? Beijo pra você. Quem mais? Volta ali na Nájila. Ô, Nájila, vem aqui qualquer dia no programa participar comigo aqui. Pede pra alguém trazer você, tá? Eu quero participar com você ao vivo aqui no programa. Quero você aqui no programa, tá bom, Nájila? Alguém traz ela aí, por favor. É, na semana que vem. Essa semana o programa tá tudo lotado. A partir de terça-feira, segunda-feira, aí pode trazer ela aqui, participar comigo aqui, ó. Tá? A Nájila. Beijo. Quem mais? E a família aí? A minha mãe e meu papito, eles moram na Taboca. Eu não sei quem é mãe e quem é o papito, tá? Mas mora na Taboca, então tá bom. Manda outra. Quem é esse, Lourinho? Então tá bom, um abraço por trás aí. Manda outra. Aô, povo bonito! A Hilda, moradora de Xinguara, as irmãs Nilceia, Valéria. Manda alô pra elas aí, Celso. Valeu, galera. Mas só gente bonita aí também, né? Manda outra. Aí gente feio, né? É o Alex lá de Sapucaia do Pará. Tudo bem, Alex? Manda outra. Aí, ó. É, oi, Celso, manda um oi pra nós aí. A Vânia, Carlos Eduardo, Raíssa, setor Mariazinha. Valeu! Me chamo o Hudson. Essa é minha filha, Eloá. Ô, Hudson, ainda bem que ela puxou a mãe, né, velho? Né? Ainda bem que a Eloá puxou a mãe dela, que é uma gata. Porque o Hudson, Jesus amado, viu? Ela é uma gata linda. Dá um beijão nela aí, tá bom, Hudson? Manda outra. Rapaz...
Boa tarde, Celso. Aqui é a Yara do Centro. O seu programa é meu. Ô, Yara, mas tu é bonita também, Yara. Ô, Yara, vem participar com nós aqui do programa qualquer dia. Oi. De quem? Qual o DJ? Era a esposa dele? Ah, não acredito. Não, não. É aquele do funk? Essa aqui é a esposa do cara? Rapaz, eu vou virar funkeiro também, hein? Não, não. Pode, corta aqui, corta aqui. Eu já tô virando funkeiro. É Celso Lima na TV. O cachorrão do SBT. Ah, você é louco, velho? O cara canta funk e arruma uma mulher dessa? Ah, não. Põe ela lá de novo. Aí, ó. Mas é bonito, hein? Eita, nós, um bicho feio daquele, eu dando moral pra ele dentro do programa, com uma bonita dessa dentro de casa. Vem cantar um funk pra mim, você também, Yara, tá? Você canta e eu danço, funk pra você. Você cantando e eu dançando aqui, tá? Jesus amado. Tem mais, Lourinho? Hã? Não, não, chega, tá? Pois é. Aí mandaram, minha mãe mandou uma mensagem pra mim aqui agora. Meu filho, você deve ter nascido no dia da mentira, porque você é muito bonito para ser verdade. Eu fui registrado dia 13 de dezembro. Hoje é dia 1º de abril, dia da mentira, né? Vocês costumam contar mentira? Vocês que estão em casa. Vocês costumam. Qual a mentira que a mulher mais conta, Lourinho? Que homem eu acho que nem conta mentira, né? Ah, é. Aí, Lourinho. Você ouve muito isso aí, Lourinho? Agora eu quero ver. Hã? Não, gente, olha. Eu perguntei pro Lourinho assim, Lourinho, qual a mentira que a mulher mais faz? Falou, lá em casa é, tô com dor de cabeça. Lá em casa não, falando. Eu perguntei pro Lourinho, Lourinho, qual a mentira que a mulher mais conta? É, lá em casa é, tô com dor não, de cabeça. Lá em casa não. Lá não, né, Lourinho? Não. Mas tu vê o tanto de meme que tem na rede social dessa zoeira aí, eu acho que a maior do mundo é essa aí, cara. Não, então, porque o homem não conta mentira. Você conta, você já contou mentira pra tua mulher? Qualquer mentirinha assim já contou? Não, pra mulher não. Hã? Pra mulher não. E pro namorado? Pro teu? Não, você. Ele falou, pra mulher não, mas pros outros você mente, né, Zé Mergão? Pro teu não. Tá? Deixa eu falar aqui. E aí, gente, o que é uma mentira que a mulherada mais conta? Tô com dor de cabeça, é boa, né? É por aí. Você é o melhor que eu já tive, né, Lori? A mulher fala pro cara, você é o melhor homem da minha vida que eu já tive. É mesmo, né? Que coisa. E o homem não mente. Isso aí não mente. Aí às vezes a mulher até pra arrumar uma intriga com o homem fala que o cara é mentiroso. Mas normalmente o homem não mente, tá? Vamos ver se tem alguém me xingando aqui. Porque quando eu falo mal de mulher aqui, que eu defendo os homens, a mulherada xinga eu, tá? Manda áudio não, gente, áudio eu não posso, tá? Bom, a parada é a seguinte, ó, tô indo embora, ó o pessoal aqui, e mandando vídeo por um. Eu capino o lote, se alguém precisar é só chamar no zap 991-629699. Se alguém tiver, tem muito lote aqui na cidade para ser capinado aí, né? 991-629699, beleza? Muito obrigado, gente. Ó, boa tarde, Celso Lima. Hoje é o Dia Internacional dos Homens. Lógico que não, tá louco agora? Dia da mentira não é dia dos homens. Dia dos homens é o dia de todos os santos. Tá? Vamos mostrar quem ganhou, põe lá. Coisa linda da quem? Mas, da Gislene Coelho, tá? A Gislene deve ser a mãe aí, né, Lourinho? Tá? Então a Gislene ganhou. A Gislene tem que passar lá na Tentação Amazônica. Leva o celular, tá? Tem que provar que a mensagem saiu desse número aí, tá? Tem que provar, tá? Tem que levar lá, 8411-5563, leve o celular na Tentação Amazônica. Lourinho, passa lá pra Tentação Amazônica os prints dos ganhadores, tá? Manda outra. Ah, ela é bonita, né? É a Nai, tá? 9301-9139, vai lá na Tentação Amazônica também. A Nai é toda bonita, né? 9301-9139, leva o celular também, viu, Nai? Tá? Se não levar o celular, não recebe o kit de polpas da Tentação Amazônica. Galera da internet, muito obrigado. Deixa eu só dar uma passada aqui, porque o pessoal lá do YouTube fala, pô, Celso, a gente manda mensagem, você não lê e tal. Então deixa eu só dar uma olhada aqui, rapidinho aqui, para ver o que tem de mensagem. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Eu comprei um remédio. Eu começo a tomar negócio para emagrecer,
Aí eu perco um quilo, dois, depois já avacalha tudo. Chega no final de semana, eu como carne, faço churrasco, vira aqueles carcel lá. Então deixa eu falar uma coisa pra vocês. Na sexta-feira, eu tive com o meu amigo Eglemir, ali da 23, da drogaria 23, aqui na Xingu. E falei pra ele, pô, Eglemir, eu tinha que achar um negócio que fizesse eu perder peso. Ele falou, Celso, tem esse aqui, rapaz. Esse aqui é a coisa mais bruta que eu vi até hoje pra perder peso. Aí me deu lá e falou, experimenta aí. Eu falei, mas quanto é? Não é barato, não. Tá? Não é barato. Eu vou falar pra vocês logo que não é barato. Aí ele me deu. O remédio falou pra mim, se não fizer efeito, você não precisa pagar. Falou pra mim. Eu me pesei. Na sexta-feira agora, quando eu saí de lá, eu me pesei lá na farmácia. Eu não vou falar com quantos quilos eu tô, que vocês vão chamar eu de gordo. É, eu fui hoje lá pra falar pra ele, gente, pensa no trem doido. Eu tô desde segunda-feira, eu não consigo almoçar, não consigo jantar. Eu tô comendo frutas. Eu não consigo, eu não consigo, igual o Beto Chameguinho. Entendeu? Gente, eu nunca vi um trem desse, eu nunca vi um remédio tirar fome assim. Mas hoje de manhã eu fui na padaria tomar um café com o Júlio, eu tava tremendo assim. Falei, Júlio, eu tô com tremor aqui, será que eu tô ficando velho? Ele, você tá comendo direito? Na verdade, gente, eu não tô conseguindo almoçar nem jantar. Eu tô comendo fruta. Vocês sabem quantos quilos eu perdi? 2,5 quilos. Eu comecei a tomar ele na segunda-feira agora, Lourinho. Vocês acreditam nisso? Eu me pesei na sexta e comecei a tomar o remédio na segunda e me pesei hoje. A hora que eu tava subindo aqui pra TV na hora do programa. Gente, eu emagreci 2,5 quilos. Não consigo comer, eu quero ver o que vai fazer, porque eu não consigo comer, só estou na base de fruta, fruta, porque basicamente, não consigo almoçar, não consigo jantar. Mas pensa num trem doido, ó, se eu tomar tudo que tem lá, acho que eu vou perder uns 15 quilos, não é possível, eu nunca vi um remédio desse, mas é top. Eu não vou falar o nome aqui não, para não dar propaganda, mas se você quiser, vai lá no Eglemir, fala, Eglemir, eu quero experimentar o negócio que o Celso está tomando aí para perder peso aí. Não é nem propaganda, porque ele não me paga nada não. Mas vai lá no Eglemir e fala, eu sei que tem dificuldade para perder peso, tá? Vai no Eglemir e fala, Eglemir, eu quero experimentar esse que o Celso está tomando. Não é barato, gente, ele é caro, tá? Mas eu vou falar para vocês, pensa num trem doido. Não deixa almoçar, não deixa jantar, você não tem fome, tá? E como você não vai comendo, igual eu não tô. E outra coisa, para vocês acreditarem um pouco mais. Eu estava entrando no Hipercena hoje com o Júlio, né? Paramos lá na Tapajós, entramos no Hipercena, na hora que eu tirei a foto com a Rose. Eu estava subindo a escada ali, um amigo telespectador, e aí Celso, pô, sou fã do teu trabalho, gosto do seu trabalho e tal. Pô, cara, você está emagrecendo, gente. Cheguei aqui na TV, eu tive que furar o cinto, Lourinho. Eu tive que furar o cinto para apertar. Você tem noção o que é isso? Eu nunca vi um medicamento desse. Nunca vi. São cápsulas, duas cápsulas diferentes. Você toma as duas junto. Toma às 10 da manhã e às 5 da tarde. Eu nunca vi, gente. Eu tô falando pra vocês, é um testemunho meu verdadeiro. Eu nunca vi um trem desse, tá? Elia Dardengo assistiu lá, assistindo pelo Face, um abraço. Dursileia Alves, bom dia, Celso. Vila Nova, Canadá, um abraço. A Pedrelita Gonçalves, a Vilma Rosa, a Andréa Pereira, Gladstone Belo, de Sapucaia, a Marci Von Souza, beleza. Gladstone Belo já compartilhou, obrigado, hein? Roberto da Silva Alves, um abraço. Eu, Loli, eu queria pôr a foto dos cantores que vai estar no programa de sexta. Como é que é o nome deles? Pedro Henrique Oliveira. Aí, ó, é Alaf e Adriel. Alaf e Adriel, essa galera aí, tá? Show de bola. Então tá aí. Agora acabou o programa, né, Lourinho? Posso ir embora? Galera do Facebook, galera do YouTube, muito obrigado. Valeu demais, muita gente compartilhando, a audiência sempre aumentando. E eu vou ficando feliz da vida, porque vocês gostam do meu trabalho e eu gosto muito de vocês também. Amanhã é quinta-feira e a gente com certeza estaremos juntos. Então fica combinado assim, amanhã a gente se fala. Um abraço.